abençoe a todos nesta tarde, no precioso nome de Jesus Cristo. Uma grande honra estar aqui novamente para adorá-lo, exaltar e glorificar o seu nome, amém. Vamos cantar este hino uma vez mais, Senhor. Uma vez mais, Senhor, abalas os céus e a terra, e muitas estrelas saem de seus lugares, mas algumas que estão com Pleiades e Órion em cada era, mantendo o estado original, embora os poderes do céu se abalem, receber. Declarando a glória de Deus, dia após dia, traz a confirmação. Em uma tarde como esta, mostra conhecimento, pois tudo está. Seu lugar, toda face da terra estaria em escuridão outra vez, e a constelação terrena feita a imagem de Deus. Se não estamos em ordem, como fazer as obras de Deus? Abalas os céus e a terra, e muitas estrelas saem de seus lugares, mas algumas que estão com Pleiades e Órion em cada era, mantendo o estado original, embora os poderes, aleluia. Recebemos um reino, recebemos um reino inabalável. O que pode ser ouvido será a palavra, Senhor, soa em posição. Este mundo está desmoronando outra vez, e logo o milênio se introduzirá. Espiritualmente, este reino deve estar em ti, antes que venha a terra, literalmente. Mas no dia dos 10 dedos, chegou a pedra cortada sem mãos, para ferir toda a imagem feita por homem.
tornou o bem. Sabemos que Tu estás aqui, Senhor, Tu és a razão da nossa vinda, Pai, o grande entre nós, Senhor, o convidado principal, e nós queremos adorá-lo em espírito e em verdade, Pai. Por isso, receba-nos em Tua presença, mova Teu grande e santo Espírito, Pai, ó Deus, purifica-nos com Teu sangue, Pai.
Que o Senhor possa aceitar o sacrifício de cada coração nesta tarde, Pai. Viemos adorá-lo, viemos vê-lo, Pai, na beleza da Tua santidade, no poder da Tua ressurreição, Pai. Ó Deus, reconhecemos, Senhor, que somente o Teu reino jamais poderá ser destruído, abalado, movido, Pai. Obrigado por crer em Tua palavra nesta hora, por ouvir a Tua voz, Senhor, por ser parte deste reino, Senhor, saber que não somos da terra, Pai, não pertencemos a este mundo. Ó Deus, não confiamos, Senhor, em sistemas feitos por homens, Pai. Confiamos em Ti, em Tua palavra, em Tuas promessas infalíveis, Pai. Assim nós Te agradecemos, pedimos que o Senhor receba a adoração, Pai. Mova Teu Espírito, Senhor, e que a glória e a honra seja dada a Ti, Pai. Cura cada enfermo, Senhor, levanta cada caído, Pai, vivifica cada coração com a Tua palavra. Assim nós Te pedimos e agradecemos por este grande privilégio, Senhor, no nome santo de Jesus. Aleluia. Louvado seja Deus. Ele é o Messias,
Agora nos
tromba celeste. Encontre descanso em nossos corações. Somente creia, somente creia. Não deixe nada parar em teu caminho. Fluxo de sangue, problemas e aflições terão que voltar pelas portas do inferno. Ponha teus pés no pescoço dos reis. Contemple o Cordeiro que foi imolado. Somente apenas eu creio em ti. Aleluia. Por teu sangue, por teu sangue, repreendemos todas as vaidades. E ainda que um exército se acampe contra mim, ficará em meu caminho. Fluxos de sangue, problemas e aflições terão que voltar pelas portas do inferno. Oh, eu ponho meus pés, ponho meus pés todos, nessa noite, no precioso nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Nós vamos passar para a parte de intercessão com o pastor Oséias, por esses pedidos e
agradecimento colocado aqui no caderno esta noite. O irmão Leocádio, ele justifica sua ausência nos cultos, mas pede oração por a sua família. Amém. A irmã Jéssica pede oração por forte gripe. E também o irmão Israel, ele pede oração pelo irmão Machado, que está enfermo, né, com suspeita de dengue, que Deus possa curar nosso irmão nesta noite. A irmã Sara Alves, ela pede por seu tio Mauro, por restauração de sua saúde e por libertação de vícios. E também pede por sua irmã Alice, que está grávida, com pressão alta, está enferma. Que Deus possa restaurar a saúde dela, né? A irmã Anne, agradeço a Deus por mais um ano de vida de sua filha, Sara. Que Deus encha com seu Espírito Santo e guie seus caminhos, dê sabedoria e tudo o que for fazer. Glória a Deus, Deus abençoe, né? E também o irmão Gabriel Rodrigues, ele pede oração em favor de seu pai, do irmão Mamédio, por restauração de sua saúde. Ele está enfermo, nós vamos orar nessa noite, para que Deus cumpra a sua vontade perfeita na vida dele, né? Nós vamos orar pelo irmão Mamédio, a que Deus tome providência e entre em cena. Também a irmã Hilda, ela pede oração por Laurita. Ela teve um acidente e está se recuperando, que Deus possa restaurar a saúde dessa irmã também ali no Paraná. Se você tem um desejo, vamos com reverência ao Senhor Jesus Cristo curvar nossas frontes. Nós cremos no poder da oração, por isso esses nomes estão aqui no caderno, porque há um povo que crê. Vamos orar com o pastor Oséias, tudo é possível, somente crer. Vamos fechar os nossos olhos, irmãos, somente creia. Ele está aqui para fazer tudo aquilo que nós necessitamos, de aquilo que pedimos com fé. Pai Celestial, nós estamos na Tua presença nesta hora, com este caderno em nossas mãos. Senhor, se nós olharmos para os pedidos e olharmos para os agradecimentos, eu sei que não caberia neste caderno cada agradecimento, cada gratidão pelo que o Senhor tem feito por nós. Apenas o fato de termos acordado hoje, nesse primeiro dia da semana, nesse dia de ressurreição, e estarmos aqui de pé na nossa posição, eu creio que cada um que entrou por aquelas portas poderia colocar o seu nome neste caderno. Mas os seus nomes não estão aqui com as gratidões, mas nós trazemos em nossos corações a nossa gratidão e junto a ela a nossa adoração a Ti, porque Tu és digno de louvor e adoração, Pai. Senhor, quando nós estávamos doentes, o Senhor nos curou. Senhor, eu me lembro dessa semana, o irmão Pedro enfermo, e aquela fase foi tão difícil, aquela espera pela cirurgia, tudo se passou. Aqui está o nosso irmão com saúde, desfrutando do gozo, da alegria, da paz, da comunhão com Deus. Isso é a graça de Deus sobre as nossas vidas, Senhor. Eu estive ardendo em febre essa semana. Senhor, como é terrível estar no leito de enfermidade. O Senhor sentiu febre também. O Senhor sentiu todas as dores que nós sentimos. Por isso o Senhor pode se inclinar para cada pedido quando é colocado no caderno de oração e dizer: eu senti esta dor, eu senti esta enfermidade, eu senti esta luta, eu senti a perseguição, eu senti a angústia, eu senti todas as dores. Então o Senhor pode se compadecer e estender a mão de misericórdia por um necessitado que pede, por um necessitado que clama, por um necessitado que clama por um pedaço de pão. O Senhor soube o que é ter fome. Por um que sente frio, o Senhor soube o que é ter frio, Senhor. O Senhor sabe o que é sofrer, Pai. Então, Senhor, esses nomes estão aqui neste caderno. Nós colocamos cada um diante de Ti,
Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente, Senhor. Então, no nome de Jesus Cristo, nós declaramos cada irmão e cada irmã curado para a glória de Deus. E Satanás, tu não tens direito sobre a propriedade exclusiva de Jesus Cristo. Nós te ordenamos que saia em nome de Jesus Cristo. Tu estás derrotado, Satanás. A vitória é do sangue de Jesus, conquistada por ele no Calvário há 2000 anos atrás. Então nós tomamos posse da vitória nesta tarde, em nome de Jesus Cristo. E cada enfermo se levante e seja um instrumento de glorificação a Deus. Oramos no nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor, e amém. Graças a Deus. Vamos adorar o Senhor com as nossas ofertas. Da escuridão para a luz da
virá quando o Espírito Santo se apartará. Ninguém mais curará, ninguém será salvo. Este mundo está caindo em pedaços, disse o profeta. Seja tarde, em um momento partiremos, arrebatados deste mundo, tudo para a eternidade. A escuridão, da escuridão para a luz, da Deus continue fortalecendo cada coração e dando sua graça para passar cada momento que tem que passar. Quero agradecer a todos os que deram apoio à família da irmã Lúcia. Tivemos o sepultamento do William agora de tarde. Eu sei que nem todos puderam vir, porque não foi possível ter o corpo aqui à noite, o corpo chegou já era 8 da manhã. Mas os que estiveram ajudando, a irmã Antônia, a família do irmão Daniel, todos que deram apoio, irmão Guilherme com a família, todos que deram apoio, todos os que abraçaram, fortaleceram, deram qualquer palavra de ânimo, você sabe que nós somos chamados a levar as cargas uns dos outros. William tinha 33 anos, ele tinha a idade do Lucas, nasceu no mesmo ano, 1990, e nasceu no dia das gêmeas, 13 de junho. Teve um acidente que foi fatal e Deus o recolheu. Não temos todos os detalhes, mas ele foi um moço que teve um coração muito bondoso, ele sempre foi muito simpático. Ele não conseguia viver a mensagem como ele gostaria e ele sempre dizia que tinha medo de partir sem ser salvo. E, inclusive, quando a gente fez essa reforma aqui, ele esteve aqui ajudando todas as noites, lixava, pintava, fazia o que podia. Sempre nos teve como uma igreja verdadeira, sempre temeu o profeta, inclusive o nome dele, William, sem que a mãe soubesse, também é o nome do irmão Brano. E houveram alguns acontecimentos que envolveram uns dias antes da partida dele, que depois a família veio entender que tinha chegado a hora. E então, tem coisas que a gente não tem controle, né? A vida pertence a Deus. Inclusive, ele foi batizado junto com o Júnior, junto também com o Cleidemar, pelo que eu sei. O Cleidemar também. Nós tivemos o privilégio de batizá-los. Essa família, o irmão Daniel foi o primeiro que veio do Rio Grande do Sul. Depois dele vieram outras irmãs da irmã Helenara. Ele é sobrinho da irmã Helenara. E muitos deles vieram para cá por causa da igreja, com o intuito de mudar de vida. Muitos tiveram um passado muito difícil e conheceram a mensagem e creram. E nós lamentamos muito ele ter partido. Ele deixou uma esposa com 3 crianças. E agora tem coisas que a gente não tem como explicar. Ele foi encontrado de joelhos, provavelmente. Teve uns momentos de arrependimento, de oração. A pessoa que o encontrou ele de joelho, numa rua. Quero acreditar que nesse momento de agonia ele esteve clamando ao Senhor Jesus Cristo, talvez pedindo perdão, talvez buscando misericórdia, como o ladrão da cruz, que eu creio, né, que aquela multidão que estava ali ao redor de Jesus não ouviu ele falar com Jesus. Mas uma pequena frase do ladrão da cruz para o Senhor Jesus deu a ele a vida eterna.
Então, nós, né, vamos conservar a boa memória. E sempre aprendi, né, que a gente só tem que falar bem de quem já partiu. Tem que encontrar coisas boas, né? Se alguém porventura o conheceu e talvez conheceu alguma particularidade dele, lembre-se que aos cristãos cabe somente falar o bem, né? Muita tristeza a gente recebeu a notícia. Ele viveu por muitos anos com uma bala cravada na espinha. É isso, Daniel, ele tinha uma bala ali, cravada na espinha, os médicos não conseguiam tirar, se tirasse ele podia ficar tetraplégico. Então ele vivia com aquela bala na espinha, mas nunca o incomodou. E ele sempre teve medo de partir sem ser salvo. E eu lembro que um dia eu ia orar por ele no final do culto, por aquela bala na espinha, e aconteceu alguma coisa que a esposa dele levantou e foi embora da igreja. Ele foi atrás dela e eu não pude orar por ele. Hoje nós entendemos que Deus não queria mantê-lo vivo. Deus iria levá-lo bem cedo pela vontade perfeita do Senhor, né? A gente nessa hora, né, busca consolar a família, consolar a viúva não, a mãe, né? Porque a ordem natural dos fatores é os filhos sepultarem os pais, é a ordem natural, né? Nenhuma mãe espera sepultar um filho. E eu penso que é uma dor muito profunda, né? Eu aprendi recentemente que todos nós carregamos uma cicatriz na barriga que mostra que a gente é ligado com a nossa mãe de uma maneira misteriosa. E tem sentimentos que mãe sente que pai nunca vai sentir. Só mãe é que pode sentir. Nós tivemos uma irmã que congregou aqui uma vez. Congregou aqui por uma boa temporada. E um dia estava lavando roupa, e naquele momento ela sentiu um aperto no coração, uma angústia, de que ela deveria parar tudo e orar para o seu filho. Aquelas ligações de sangue que sua mãe tem, né? E ela parou de lavar roupa e foi orar. Ela orou, olhou no relógio e guardou a hora. À noite ela descobriu que seu filho tinha caído de moto numa cidade próxima de Joinville, na hora que ela estava orando. Certamente Deus não queria que o menino morresse e a mãe estava intercedendo por ele. E são coisas que não tem como explicar. Como Mombrana estava num quarto de hotel uma vez, ele estava lá meditando e orando, e de repente ele escutou uma pessoa falar uma língua estranha. Só falar, e ele achou aquilo estranho, quando ele percebeu era ele mesmo que estava orando numa língua estranha. E ele viu a hora que era, daqui a pouco ele soube da notícia que naquele momento uma irmã que estava viajando de uma cidade para outra com tuberculose, o carro da ambulância passou numa lombada, no que fez o movimento, rompeu o pulmão e começou a ter uma hemorragia. Naquela hora uma mulher estava orando por ela para que ela não morresse, sem saber. Às vezes a gente acorda de madrugada e perde o sono, isso é Deus pedindo que a gente ore por alguém, seja lá quem seja. Nós temos a esposa do Moevaldo, vocês conhecem ela, a avó da Sharon. Há uns 2, 3 anos atrás, acordou de madrugada com o sentimento de que havia alguém se suicidando naquele momento. E ela, desesperada, era uma mulher muito espiritual, e começou a orar, e foi orando, né? Foi orando por pessoas longe, foi chegando mais perto, nos seus parentes, logo começou a orar pela sua família, e chegou na sua filha, e era a filha que estava lá no hospital, tentando suicídio. Trabalhava no centro de hemograma e estava se intoxicando com remédio, queria morrer. Mas a intercessão da mãe fez com que ela não tirasse a vida. Tem coisa que não dá para explicar, somente o Espírito de Deus pode explicar. Por isso que pessoas espirituais não são entendidas por ninguém. Elas parecem até meia louca para os outros, mas elas são dirigidas pelo Espírito de Deus. E eu sei que vocês todos têm experiência. É que cada um tem uma experiência particular, cada um de nós tem alguma experiência nesse sentido. A gente fica muito sentido, porque uma pessoa nova tinha tudo pela frente, ele não vinha sempre no culto, mas toda vez que ele vinha, ele sentava por ali assim, e ele não ia embora sem me abraçar, nunca. Ele era muito simpático, muito parecido com a mãe,
E sempre aquele respeito por mim, sempre respeito pelo profeta. Eu acho que ele aprendeu que o nome dele era um nome importante por causa de William Marion Branham. E ele sempre tinha respeito. Irmão Pedro dá testemunho que ele nunca incomodou aqui dentro, nunca perturbou, nunca causou nenhum mal para a igreja, Sempre que vinha aqui se comportava. E não sei porquê, né? Que Deus permitiu que ele participasse da reforma, limpando e lixando. Tem algumas pessoas que têm uma passagem especial aqui por dentro, igual o Mão Antônio. Esse púlpito aqui era uma árvore que estava na frente, sem galho, nós ia cortar e jogar fora. Aí o Mão Rubens cortou ela e o Mão Antônio chegou perto e falou: Mão Júlio, isso aqui é cedro. Isso aqui é cedro. Isso aqui é a árvore, é o cedro vermelho que Jesus foi crucificado no cedro vermelho. Aí aquilo me deu uma inspiração, guardei a madeira, mandei fazer tábuas. E está aqui o púlpito, que nós vamos sempre lembrar do Mão Antônio. Sempre lembrar do Mão Antônio. Até nós temos ali um pedaço da madeira, que a gente que está acostumado com aquele tronco ali, um dia eu quero botar aqui no hall de entrada, para quem está acostumado com aquilo ali, quando eles fizeram um talho na madeira, apareceu a cabeça de um cordeiro e a cabeça de um touro, e uma outra figura de uma águia. Está aqui na secretaria. Eu sempre tive medo de passar um verniz nela, com medo que eu apagasse a imagem, mas está ali guardada. Dia 1º eu mostro de novo para vocês. Está chegando dia 1º, que é o nosso aniversário. Quando foram cortar a árvore, tinha uma serpente viva debaixo da casca, lembrando da serpente que Moisés pendurou numa árvore lá no passado. Porque eles vinham dizendo por aí, naqueles dias, que eu não orava mais pelos enfermos, que eu virei um incrédulo, que eu não dava mais a Santa Ceia, que eu já dizia que Jesus tinha voltado, que agora não precisava mais Santa Ceia, que não tinha mais sangue, era tudo uma mentira. Nunca deixei de dar ceia, nunca deixei de orar pelos enfermos. E Deus parece que para fechar a boca do diabo, vou dar um pau de cedro lá para eles, vou botar uma serpente na haste e vou operar milagres naquela igreja para mostrar que Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Porque Deus tem uma maneira de tampar a boca das pessoas, né? Havia gente que estava me pressionando e me ameaçando ir embora da igreja, porque eu não sei o quê, porque eu estava, isso aqui estava virando uma Babilônia, só porque eu estava colocando uns enfeites aqui nessas molduras, isso aqui vai virar uma Babilônia, isso aqui não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E a gente não tinha condição de mudar, porque a gente não tinha dinheiro, eu também não queria ficar vendendo nada, nem ficar botando pressão na igreja, eu estava fazendo a reforma do jeito que dava, né, com a ajuda de todos vocês. E misteriosamente, no último culto que a gente fez lá no Fátima, no último, e a gente ia mudar para cá, um neto do irmão Antônio Alves traz uma criança que nasceu às 6 horas e 59 minutos, com 7 meses, no dia 7 do mês 7 de 2017, para nós apresentar a criança na igreja. Zip. Deus estava dizendo para nós que era o dia, o mês e o ano que lá tinha acabado a obra, e Deus nos trouxe para cá. Zip. Tem gente que fala demais. Tinha um que ameaçou, queria se pendurar aqui nessa trave, queria se enforcar e queria escrever uma carta para o jornal para dizer que eu era culpado do suicídio dele. Coisas assim que só o diabo para infernizar a vida da gente, mas a graça nos dá, bota o pé no chão e não tenha medo, viva por fé, que Deus sustenta a causa. É hora que a gente não sabe o que fazer, mas Deus sabe, Deus tem tudo, tem um controle. E a gente vai marchando e Deus vai ajudando e nós vamos saindo lá na frente. Eu tenho muito amor por essa família do Daniel. Daniel, ele saiu lá de Canoas, veio para cá junto com a sua esposa. Bruno não era mais que o Felipe do irmão, meu Deus, porque minha cabeça é tanta coisa, Carlos. Ah, José Wilson, pequenininho, cabelinho assim, igual o Azaf, assim, o Bruninho, né? Aí mudou para Joinville porque queria criar criança numa igreja que tivesse escola dominical. Deus mandou ele para cá. Aí, como todos nós, né? Todos nós tivemos um começo muito difícil e muito pobre na vida. Veio para cá sem condição de pagar aluguel e tinha aqui um quartinho aqui nesse canto aqui.
E a gente cedeu para o Daniel morar ali o tempo que dava. Mas chegou a hora da gente fazer a reforma e o Daniel não podia sair daqui, não tinha condição. E aquela pressão, temos que desmanchar, temos que desmanchar, temos que desmanchar. E a gente vinha tendo umas experiências com 11 horas e 11 minutos. 11 horas e 11 minutos. Foi ou não foi? 11 horas e 11 minutos. E eu falei para ele, olha, eu não sou supersticioso, mas eu não sei o que está acontecendo. Tem algumas experiências conosco aqui na igreja com 11 horas e 11 minutos. Tá. Entre tantas coisas que eu quero contar no dia 1º de maio, Daniel está até chorando ali. Aí fizemos o culto da Pedra Fundamental, vocês lembram da história? Quando a gente terminou o culto lá fora e viemos para dentro para comer, o relógio na parede estava parado em 11 horas e 11 minutos. Eu lamento não ter guardado o relógio. Na época não me, na época não me deu essa luz de ter guardado o relógio. O relógio na parede parado com 11 horas e 11 minutos. Quer dizer, ele tinha que estar morando aqui, nesse lugarzinho, e Deus tinha que dizer, eu estou por aqui, estou por aqui, estou por aqui, estou por aqui, porque Deus tem um jeito de botar digital. Por isso que hoje, quando vem essa sacudida na árvore, eu só baixo a cabeça, boto meu pé no chão, me ajoelho igual um boi. Dizem que o boi de carga, quando ele vai descer ladeira abaixo, ele vê que que aquela carroça vai despencar, morra abaixo, ele se ajoelha e vai gemendo e descendo com a carga de joelho. Não é, Pedro? Tem coisa que a gente tem que fechar a boca e ajoelhar e ficar gemendo sozinho. Aí eu já aprendi, Senhor, a obra não é minha, eu não morri por essa gente, eu não salvei eles, a obra é tua. E eu aprendi como Davi. Isso eu escutei um pregador falar isso numa mensagem, que quando o filho de Davi, Absalão, quis tomar o trono do pai, à base da política e da força, Davi simplesmente não lutou contra o filho. Ele não lutou. Ele desceu do trono e começou a andar pelas ruas de Jerusalém, e todas as pessoas que sabiam que Davi tinha sido ungido por Samuel e sabiam que Davi era o escolhido, saíram atrás de Davi. Aí não está na Bíblia isso, que disse o pregador, mas foi o que a inspiração que Deus lhe deu, ele orando, pensando, o que será que Davi pensou naquela hora, quando ele começou a descer as ruas de Jerusalém, um rei rejeitado pelo próprio filho que queria destroná-lo. Em outras palavras, Davi disse assim, se o Senhor me quer lá, faça alguma coisa, porque não fui eu que pedi para ser rei. Quantos entenderam? Davi estava lá sendo pastor de ovelhas, tocando a harpa numa boa. Ele não queria ser rei e não pediu para ser rei. Foi Deus que o chamou, foi Deus que o elegeu, foi Deus que o ungiu. Se o Senhor me quer lá, faça alguma coisa. E ele saiu não como covarde, mas um homem que dependia totalmente de Deus. E eu já aprendi a fazer isso. Se o Senhor me quer aqui, faça alguma coisa, porque a obra é tua e ela pertence. É o reino de Deus, não é o reino de um homem. E estamos caminhando até aqui pela graça de Deus. Deus os abençoe. Amém? Estamos contentes por ter irmão Pedro de novo? Levanta a mão, aceita Jesus aí. Ele tem umas coisas para contar para nós. Você vai pregar terça-feira. Pronto, está escolhido. Ele tem uns testemunhos de cura aí, de milagre lá no hospital. Ele vai contar para vocês algumas coisinhas que ele contou para mim hoje de manhã. Já pensei comigo, né? Vai contar terça-feira. Ele tem umas tiradas boas assim, que só ele tem, né? Mas ele dá um jeito de encontrar uns temas lá. Ele vai contar umas experiências que ele teve lá com cura divina, que eu achei, falei, pô, tem que ser Deus botando o homem lá dentro. Não pode. Como é que uma pessoa fica tantos dias numa cadeira sentada, tomando morfina, e as portas não se abrem para que esse homem seja operado? Aí ele vai contar algumas coisas da aparição do anjo lá. Ele teve medo de ir embora também. O anjo pegou na mão dele. Aí ele ligou para casa, querida, leia a Bíblia, não sai da igreja. Foi ou não foi? Levanta a mão. Aí. Não, a gente brinca assim, mas é dá aquele pensamento no coração da gente. Bom, gente, nós todos estamos cansados, a gente nessa noite ficou a noite toda, dorme e acorda, dorme e acorda, dorme e acorda, porque o corpo ia chegar de madrugada, no fim chegou às 8 da manhã.
Ele morreu em Barra Velha, foi para Camboriú, o IML foi fazer os exames, daí liberou de manhã cedo, aí não podia demorar muito, tinha que entrar logo. Está todo mundo cansado, mas vamos nos pôr de pé, o grupo vai cantar depois. O pastor José está um pouco, está se recuperando ainda, tem a dengue e tem o dengoso, né? Tem a dengue. O que o Machado tem? Alguém soube, não? O Machado foi para o hospital hoje de manhã. Hã? Dengue? Machado acabou de fazer um procedimento, botou mais um estender no coração. E eu ontem estava aqui limpando a igreja, feliz, não brincamos aqui, não. Eu sempre chamo ele de feio, ele me chama de mais feio ainda. E estava aqui brincando lá, limpando a igreja. E hoje está doente, coitado, está no hospital lá. Vamos ler a Bíblia em Mateus, capítulo 24, verso 29. Mateus 24, verso 29. E logo, depois o grupo vai cantar, ainda tem um hino especial. E logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá e a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do céu e as potências dos céus serão abaladas. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu, com poder e grande glória. Vamos orar. Senhor nosso Pai, nessa hora nós ainda continuamos pensando na irmã Lúcia e na família. O Senhor é o grande consolador que sabe como colocar dentro do nosso coração a paz. O Senhor sabe como colocar uma palavra dentro da nossa alma, de modo que nós não fiquemos revoltados, desapontados, desanimados, mas como Jó, nós conseguimos te adorar. O Senhor deu, o Senhor tomou, louvado seja Deus. Que a tua mão de graça continue sobre a irmã Lúcia. Ela está sofrendo, ela é a mais próxima do finado William, mas ela não imaginou que um dia o nome da sua criança era o nome de um profeta. Ela jamais imaginou isso. E Deus deu essa graça para ela. Pai, eu fico feliz de saber que o William morreu de joelhos. Aquele momento ali, o que ele disse, o que ele pensou, o que ele gemeu, só a eternidade vai falar. Só aquele dia, quando nós estivermos na glória, que nós vamos saber o que aconteceu. Eu quero acreditar que foi a mesma conversa que o ladrão da cruz teve. Jesus não pregou para o ladrão os 10 mandamentos, Jesus não o julgou, não o condenou, mas quando ele captou o mistério da palavra feita carne na cruz, ele disse: não temes a Deus estando na mesma condenação que ele. Depois ele acrescentou: Senhor, lembra-te de mim. E ele acrescentou mais: lembra-te de mim quando entrares em teu reino. Aquele momento, quando ele reconheceu a palavra, os seus pecados foram apagados, e ele recebeu a misericórdia da parte de Deus. E eu sei que a sociedade do seu dia, a sua parentela, talvez a família que teve vergonha naquela hora, jamais ouviu. Mas na manhã do primeiro dia da semana, quando a cabeça saiu da sepultura de Adão até o ladrão da cruz, veio aquela procissão de crentes, e logo eles subiram para a eternidade, e os anjos disseram: ó portais eternos, abri os portais da glória. E uma multidão respondeu lá dentro: quem vem lá? A multidão de cá respondeu: o Rei da Glória vem aqui com os crentes de todas as eras, ou das eras passadas, melhor dizendo. A eternidade vai nos surpreender. Lá haverá pessoas que nós nunca pensamos que estaria. Nunca. Pessoas que nós nunca imaginamos que estariam lá. Vão estar lá como aquele incrédulo sem camisa que apagou o charuto na janela quando o profeta saiu para tomar um ar fresco. Lá estará o gadareno, lá estarão as Marias Madalenas.
Meu Deus, ajuda-nos a ter um coração quebrantado, um coração humilde, um coração misericordioso, um coração pacífico, um coração limpo, e olhar para as pessoas não com o espírito de fariseu, mas com os olhos com que Deus nos olha, e Deus nos vê através do sangue. Olha para aquela mulher, Pai, a mãe, ela está chorando como Maria chorou, chorando como Maria Madalena, chorando como qualquer mãe choraria. Que a tua graça seja sobre toda a família. Agora, Senhor, ilumina o nosso coração para uma pequena meditação. Todos nós estamos cansados, mas nós estamos aqui para adorar o Senhor em espírito e em verdade. Nós oramos em nome de Jesus Cristo. Amém. Vamos ouvir o grupo. Perfeita ao
Amém. A igreja, sem dúvida alguma, ela chegará à perfeição de acordo com Efésios. E tudo isso está vindo por essa mensagem é chamada pela Bíblia de a grande chuva temporã e a chuva seródia. A chuva é para a semente o que o Espírito Santo é para o nosso coração. Isso está chegando ao perfeito amadurecimento, nós não sabemos como, mas isso chegará à plena colheita. Quero continuar a leitura só um pouquinho, vamos chegar até o final. Este evento do qual nós estamos lendo aconteceu nos dias do profeta, quando o Papa Paulo VI foi a Jerusalém. Paulo é o nome do primeiro mensageiro, seis é o número do homem. E quando ainda o mundo estava sobre a terra, o Papa de então era Papa Paulo VI. E foi a primeira vez que um Papa foi a Jerusalém. E quando ele foi a Jerusalém, houve um eclipse da Lua. E os repórteres fotografaram esse eclipse, fotografaram sete fases da Lua, e a última foi uma escuridão total. E simultâneo a isso, aparece essa nuvem no céu, nesses mesmos dias, e o Mombrano interpreta a profecia, dizendo que isso foi aquele evento lá. Evidentemente que nós sabemos isso tudo, e para nós é uma coisa maravilhosa olhar para a Bíblia e entendê-la e ver o cumprimento dela. Mas eu quero aplicar esse eclipse que houve dia 8, justamente dois dias depois do nascimento do profeta. Mombrano foi a luz do entardecer e foi justamente na América que ele nasceu. E agora na América acontece um eclipse total, tomando o México, Estados Unidos, vai até o Canadá. E tem muitos denominacionais aí, fazendo um monte de estudos e tomando as letras do alfabeto grego e hebraico, fazendo um monte de malabarismo. E eles estão afirmando que foi o sinal do profeta Jonas, porque o eclipse passou por seis cidades na América com o nome Nínive e mais uma sétima no Canadá. E em 2017 ele cruzou para cá e agora cruzou para lá. E ele passa por uma cidade chamada Jonas e outra cidade chamada Arrebatamento. Estão querendo mostrar uma interpretação do cumprimento das Escrituras. Na verdade, o sinal do profeta Jonas foi o ministério do Mombrano. Mombrano foi o sinal do profeta Jonas. Todos vocês vão se lembrar que quando Jonas recusou-se ir a Nínive e foi para Tarsis, ele estava dentro de um barco, Deus enviou uma tempestade, o barco foi açoitado e parecia que eles iam morrer. E Jonas então começou a dizer que, olha, a razão de toda essa tempestade sou eu. Não se preocupem, eu estou fugindo do chamado de Deus. E aí prega o Mombrano, um profeta fugindo da presença de Deus. Ele está falando da sua própria vida, e por isso vocês vão entender que quando ele rejeitou o chamado de Deus para pregar entre os pentecostais, Deus envia uma tempestade na própria cidade onde ele estava, né? Sua esposa morreu, sua filha morreu, e ele estava dentro de uma pequena lanchinha e o motor parou de funcionar, e ele cai numa correnteza, e lá embaixo havia a ameaça de morte, e o motor não queria pegar, e ele começa a fazer aqueles movimentos. Logo ele faz uma promessa, e Deus o livra, e Deus então o salva, e ali estava o profeta Jonas, enviado para uma geração. Porque o que fez com que Nínive se convertesse foi porque quando aquele peixe entregou Jonas na praia, os ninivitas, que eram idólatras, pensaram que o deus Netuno, que era o deus do mar, estava saindo em pessoa para visitá-los. E quando eles viram o deus deles em carne humana, eles se renderam à pregação de Jonas. Na verdade, o nosso Jonas, William Branham, dentro dele, estava o mesmo ontem, hoje e eternamente. Jesus Cristo, trazendo a uma geração má e adúltera. Porque Jonas foi no terceiro dia que ele foi colocado na praia. Primeiro dia Lutero, segundo dia Wesley, terceiro dia Pentecostes, logo aparece Deus em carne humana. Essa aqui é a verdade, e nós estamos aqui crendo que isso é a manifestação do ministério do Filho do Homem. E eles não viram o verdadeiro sinal de Jonas. O que eles estão pensando que é um chamado ao arrependimento, na verdade é o colapso completo da Igreja da América, porque a lua ficou totalmente negra. E agora o anticristo já está, ele já pode se levantar, porque a igreja rejeitou completamente a verdade. E o que vai acontecer agora é o Concílio Mundial de Igrejas, e eu quero, não vou dizer que eu vou prepará-los, não é a minha intenção usar essa expressão, mas é para onde nós temos que entrar
ou temos que olhar, porque antes do arrebatamento haverá o concílio mundial de igrejas, e esse concílio vai nos apertar, essas portas serão fechadas, e oxalá fosse amanhã de manhã, porque estão acontecendo alguns fenômenos, e nada, Deus não pode fazer nada na terra, nada acontece aqui, sem que primeiro Deus coloque um sinal no céu. E o sol escureceu, e a lua não deu a sua luz. E justamente na América, onde apareceu a luz do entardecer há muitos anos atrás, e se ali agora ficou mais escuro, é porque o sol está quase aparecendo para Israel. Momentos antes do amanhecer é quando fica mais escuro. E hoje pela manhã, hoje ou ontem, o Irã atacou Israel com um ataque massivo de drones e mísseis e etc, etc, etc. E eles até estavam vindo em direção ao Monte Moriá, e 99% foi interceptado, caiu um lá ou dois, não sei, feriu uma pessoa, não matou ninguém. O que nós estamos vendo é que aquela região está fervendo. Para nós, uma guerra na Hungria não quer dizer nada, na Argentina, mas quando é em Israel, para nós é muito importante. Muito importante. Vimos esse eclipse, e eu não estou dizendo que o próximo presidente será o Donald Trump, mas para mim é muito, muito, muito sério o nome, um homem com o nome Trombeta, né? E é desde George Washington, nunca houve um homem, um presidente com esse nome, Trombeta. E recentemente ele mostra uma Bíblia dizendo ao povo americano: temos que voltar a ler a Bíblia e temos que voltar a orar. O que isso significa? Isso é mais sério do que nós pensamos. Somado a isso, o eclipse da lua, somado a isso, o rei do norte lá na Rússia, somado a isso, essa guerra no Oriente Médio, somado a isso, as pragas, a dengue cada vez mais matando gente, e agora a gripe influenza está matando muita gente nos Estados Unidos, uma praga no Japão que está comendo a carne das pessoas em 48 horas, e por toda parte se ouve notícias de coisas assim. E o mundo agora vai mergulhar num colapso de incredulidade. E aí onde entra o que profetizou Mumbrana: quando a política e o Estado estivessem de mãos dadas, seria o tempo do levantamento da imagem da besta. Então nós temos que olhar para essas coisas não como uma coisa que vai nos dar motivo para se converter, não é isso. Nós estamos olhando os sinais, e cada verdadeiro filho de Deus está atento aos sinais. Sinais, né? Só atentos, né? Então, logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá e a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do céu, e as potências do céu serão abaladas. Nós estamos vendo o aquecimento do planeta, agora está vindo aí a El Niña, será um inverno mais chuvoso e mais difícil do que do ano passado, mais chuva, chuva, chuva. Inclusive, hoje de manhã eu estava em casa meditando, né, vindo a chuva, caiu bem de manhã cedo, e a gente teve aí a saindo do verão, as frutas amadurecendo, caíram no chão as frutas, apodreceram, e agora a chuva vem para enterrar as sementes como se fosse um cortejo fúnebre, enterrando elas, preparando-as para o inverno que está vindo. Essa é a natureza. William, como uma semente também, teve um cortejo fúnebre hoje de manhã. A vida dentro dele só podia sair se o de fora morresse, o de dentro não poderia ser liberado. Todas essas coisas falam de morte, sepultamento, ressurreição e assim por diante. Veja, e as potências do céu serão abaladas, né? O clima está alterado, não precisa entrar em muitos detalhes, né? Veja, então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão. Nós não somos tribos, nós não somos tribos. Os judeus são enumerados como tribos, e os judeus ainda não tiveram o seu dia da expiação, e esse mesmo Jesus que apareceu para nós vai aparecer para eles. E eles vão perguntar: que feridas são essas em tuas mãos? Ele dirá: foram aquelas que eu alcancei na casa dos meus irmãos. E haverá dois profetas pregando para eles. Depois de 1260 dias, eles
receberão essa mensagem, vão crer que Jesus é o Messias que eles esperavam. E nesse tempo, os judeus já terão levantado o terceiro templo e o Papa entrará para dentro como sendo o Messias, porque Roma será destruída por uma bomba. E como Roma não haverá mais, ele terá que colocar suas tendas em outro lugar e vai colocá-las em Jerusalém, porque o diabo disse em Ezequiel ou Isaías, não sei, que ele colocaria suas tendas do lado do norte e o norte era Israel. Essa é a Bíblia. Jesus disse: eu vim em nome de meu Pai, vocês não quiseram, virá outro em seu próprio nome, esse vocês vão aceitar. E todos nós sabemos que os judeus serão enganados pelo anticristo. Ele vai sentar-se no trono de Deus, querendo parecer Deus, e vai ser adorado como Deus. Como ele fará isso? Somente com o espírito do engano, porque sairão três demônios da boca do falso profeta e vão percorrer o mundo todo para convencer as pessoas da doutrina, entre aspas, da Santíssima Trindade. Três demônios de rãs. Sim, o Concílio Mundial de Igrejas será baseado em cima da Trindade. A eles não importa se guarda o sábado, se usa véu, não importa, terá que ser igrejas que creem na Trindade. Então, igrejas como as nossas serão fechadas, porque nós não cremos na Trindade e nós não vamos nos associar com o Concílio Mundial de Igrejas. Nossos direitos serão tirados. E aí virá o aperto da qual profetizou irmão Brana. Não é a grande tribulação, porém aquelas dores de parto daquela mulher de Apocalipse 12, pode ler sua Bíblia, ela estava grávida e com ânsia de dar à luz e com dores de parto. Ela tinha uma coroa com 12 estrelas e a luz estava debaixo dos seus pés e ela vestida com o sol e com ânsia de dar à luz, o dragão para diante dela para tragar o filho, mas o filho é arrebatado. Roma não toca na criança, mas a criança ela tem uma ameaça, porque o dragão na Bíblia é Roma. Foi esse mesmo dragão que parou diante da igreja de Israel quando Jesus tinha nascido, e Herodes manda matar as criancinhas de 2 anos para baixo, porque ele não sabia onde ele estava, ele só sabia que estava naquela região, então manda matar as criancinhas, só que Jesus já estava no Egito, porque Deus mandou que José fosse para o Egito com a criança. Logo depois, Deus manda chamar Jesus do Egito, de acordo com Israel, que no passado foi para o Egito, e do Egito mandei chamar meu filho, de acordo com a profecia. Então a hora é mais tardia do que nós pensamos. Não é uma coisa que eu estou tentando forçar a barra, vocês estão me entendendo? Não fui eu que fiz o eclipse, não fui eu que provoquei isso, eu só estou aqui em cima de um muro e é meu dever dizer para que lado nós estamos indo. O que é que nós temos que esperar? Isso aí não é o sinal de Jonas. O sinal de Jonas, eles já perderam. O sinal de Jonas foi o profeta que visitou a América, já foi embora e eles deixaram passar um sinal por cima deles e não viram que ali estava o Messias. Posso ouvir um amém? Que Deus possa abençoar cada coração. Então veja, então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem e todas as tribos da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e grande glória. Agora veja o verso 31. Isso, assentai-vos aí, Deus abençoe. Bem-vindos, bem-vindos. E ele enviará, veja, ele enviará os seus anjos com um rijo clamor de trombeta. Então foram três anjos. Isso tem um lugar aqui na frente, tem ali perto da Marraquel, senta por ali, isso, fica à vontade aí. Fica aí, isso. São de Minas Gerais, né? Lá do pastor Vanderlei, né? Nós estávamos esperando vocês mais cedo. Perderam o quê? Deus abençoe, congrego com o pastor. Alguém tinha nos dito que vocês, acho que era a irmã, quem avisou que eles estavam vindo? A irmã Sãozinha, é, vocês são amigos da Sãozinha, eles são nossos amigos, irmão Elias, né? Então bem-vindos, sinta-se em casa, tá bom? Deus nos abençoe. Como é seu nome? Ed Wilson e Vanessa, tá bom, vocês são nossos irmãos, tá? Eu estou no verso 31. E ele enviará os seus anjos. Então são três. O primeiro já veio, já foi embora. Esse é o anjo de Apocalipse 10. E outros dois, Moisés e Elias, que é Apocalipse 11. Esses não vieram ainda. Esses três anjos vêm para fazer a colheita. Esse aqui já está há muitos anos no campo trabalhando para trazer a colheita. Pode ler sua Bíblia. Que o que fará a colheita do grão para o celeiro é a mensagem de Apocalipse 10, 7. Não é outra mensagem.
Olha a expressão da Bíblia. E ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombeta, os quais ajuntarão os seus escolhidos desde os quatro ventos, de uma a outra extremidade dos céus. Veja, norte, sul, leste, oeste. Há muito tempo que os judeus vêm sendo chamados da Europa, América do Sul, para voltar para a terra da promessa, porque Deus não lida com os judeus fora da Palestina, mas nós, os gentios, nos chamando para a nossa terra, que é a palavra, já há muitos anos. Então, os anjos, que são os anjos que fazem a colheita, esses anjos colhendo, veja, essa grande ceifadeira, ela já tem vindo sobre a terra por muitos anos, chamando os judeus para lá, e agora mesmo, cada dia mais, eles estão criando, através da mídia maligna, né? Levantando o ódio das nações contra os judeus. Isso tudo tem que forçar os judeus, os que estão fora têm que voltar para a Palestina, porque serão 144 mil, 12 mil de cada tribo. Então tem que acontecer uma série de eventos que jogue a opinião pública contra os judeus e faça os parecer um monstro, como Hitler fez lá na Segunda Guerra Mundial, para forçá-los, porque eles têm que estar na Palestina para receber Moisés e Elias. Tudo isso são profecias, tá? Então, veja, e ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombeta, os quais ajuntarão os seus escolhidos. Então, esses anjos vêm para chamar os eleitos, e eles chamam através da pregação da palavra, como Moisés e Elias converterão 144 mil, não mais do que isso, e vão provar para esses judeus que o Messias que eles esperam foi o Jesus que eles mataram, de acordo com Zacarias 14, todos vocês conhecem a história. Veja, nós cremos que nós também somos ajuntados pela mensagem de Malaquias 4, por isso nós nos sentimos também eleitos, porque foi a mensagem quem nos juntou, não foi outra mensagem, foi a mensagem do anjo de Apocalipse 17, o que dá a nós essa clareza de que nós não somos pessoas comuns, não somos denominacionais, não somos apenas salvos, nós somos os eleitos. Desde os quatro ventos, de uma a outra extremidade dos céus. Eu vou fazer uma pausa aqui e vou abrir Mateus 13, se quiser abrir comigo lá atrás um pouquinho, para ter uma interpretação um pouquinho mais clara do que isso. Mateus 13, verso 36, vai ajudar a ver um pouquinho mais profundo isso, porque eu quero pontuar isso de forma que você não esqueça, tá? Porque não haverá outra mensagem para juntar os eleitos. Qualquer mensagem que pense que vai fazer alguma obra, ela é falsa, tá? Falsa. Quando vejo a borboleta, me assusta agora. Eu estou meio assustado com borboleta. Antes do Antônio morrer, uma borboleta deu três voltas aqui em redor de mim, pousou na Bíblia do Mão Ivan, ali onde está sentado. Ele pegou a Bíblia, levou lá no meu escritório, com a Bíblia, a borboleta pousada na Bíblia. Eu vi e ela voou pela janela. E borboleta fala de metamorfose fala de mudança de vida. E oxalá que não tenha ninguém para morrer. Deus tenha misericórdia. Eu não sou supersticioso, não, tá? Mas aconteceu isso esses dias aí. Lembra, né, meu Ivan? Meu Ivan pegou a Bíblia dele, aqui onde ele está sentado ali. Ela pousou na Bíblia dele, porque ele tinha notado que ela deu três voltas ao redor de mim. Ele pegou a Bíblia, Fabrício, foi lá para cima com a Bíblia, com ela pousada na Bíblia, mostrou para mim, e ela zufte, voou pela janela. Falei, rapaz, não põe medo em mim de borboleta. Porque fala de metamorfose, né, de mudança de vida. Então vamos lá. É, Mateus 13, 36. Então, tendo despedido a multidão, foi Jesus para casa, e chegaram ao pé dele os seus discípulos, dizendo: explica-nos a parábola do joio do campo. E ele respondendo, disse-lhes: o que semeia boa semente é o filho do homem. O que nós tivemos aqui, a mensagem do mensageiro de Malaquias 4, nada mais é do que a mensagem do filho do homem. Sim? Posso ouvir um amém? Sim. O campo é o mundo, a boa semente. Olha a palavra, boa semente. Só tem uma boa semente, é a germinada. Aqui não tem o germe, não é boa. Ela é apenas uma semente sem vida, então é uma semente que já vem germinada. A boa semente, veja, o campo é o mundo, a boa semente, os filhos do reino. Os joios são os filhos do maligno, então nem todo mundo é filho de Deus, também há os filhos do diabo. Esses milhões que estão aí no mundo,
que nasceram pela via sexual, que não têm predestinação, só vieram ao mundo por causa da via familiar. O inimigo que o semeou é o diabo, então o diabo também tem seus filhos. A ceifa é o fim do mundo e os ceifeiros são os anjos. Então o trabalho dos anjos é a ceifa, eles vêm para colher, tá? Por isso houve três anjos que desceram em Sodoma. Um deles ficou com Abraão e essa era a palavra. Os filhos de Deus ficarão com a palavra, porque ele de costas para a tenda discerniu os pensamentos de Sara, mostrando que a palavra estava encarnada, porque a palavra é viva e eficaz e ela discerne os pensamentos do coração. Então a palavra, quando está em carne humana, ela tem essa aptidão para discernir os pensamentos do coração, e ali estava Deus encarnado, de costas para a tenda, e ali estava Abraão junto com a palavra. Outros dois anjos foram a Sodoma, né, Billy Graham e Oral Roberts, um pregando aos pentecostais e outro pregando a semente aos evangélicos. Sim, todos os três já foram embora. E disse o Mumbanda na mensagem, a palavra falada, a semente original, a primeira parte, que quando os anjos e Deus desapareceram, logo em seguida Sodoma foi queimada. O último anjo a sair foi Billy Graham. Ele sai em 2018, quase com 100 anos. Veja que ele viveu quase uma era inteira, né? Veja, Laodiceia começou em 1906, esse ano agora faz 117 anos. Ela está um ano a mais que a era de Éfeso, um ano a mais. Deus já está no tempo da longanimidade, já passou o tempo da qual falou Mombranda que essa seria uma era muito rápida. Jesus disse, se esses dias não fossem abreviados, ninguém se salvaria, então seria uma era muito rápida. Então lá diz assim, quando Ló saiu de Sodoma, choveu fogo do céu, e logo em seguida levanta-se o rei do norte, o rei da Rússia. O anjo disse, olha para o rei do norte, ele é o líder da Rússia. Aí está um homem que agora foi eleito por mais 6 anos, ele já está 20 e poucos anos no poder. Algo muito estranho. Sim, e quanto mais eles fazem sanções contra a Rússia, mais forte ela fica. E a Europa mergulhando num caos. E agora o Irã, que é a antiga Pérsia, pode ler Ezequiel 38, está na sua Bíblia, que o rei da Pérsia se levantaria contra Israel. Deus colocaria um gancho no queixo da Rússia, da Turquia, de todas essas nações, e os levaria contra Israel, e a coisa está bem na frente dos nossos olhos. 2019 começa a Covid, aí o irmão do pastor José teve aquele sonho muito estranho, entrou aqui apavorado na igreja, o pai do irmão William, de que ele tinha recebido uma senha, e a senha era 19, e que a hora tinha chegado, e o lamentável é que ele não pôde entrar. Lamentável, dá a impressão que muita gente já sabe que o mundo está acabando, mas não consegue mais entrar. Hoje falei com um homem, falo, pastor, não sei o que eu faço, eu não consigo. A impressão que dá é que a porta já está fechada. Eu falei a impressão, não estou dizendo que está fechada, estou dizendo que a impressão que dá, as pessoas que eu tenho batizado nos últimos tempos, salvo algumas exceções, muitas não permaneceram, a impressão que dá é que a porta já fechou. E aí entra uma coisa mais difícil de a gente entender, é que algumas pessoas querem mudar de vida, mas não conseguem se arrepender. Elas sabem que estão erradas, sabem que tem uma maldição ali, e querem mudar a vida e não conseguem se arrepender, e sabem que estão errados e não conseguem arrepender, porque existem toda a libertação que nós precisamos, todas as mudanças que nós necessitam de um arrependimento profundo, uma confissão sincera, e buscar a misericórdia para saber se Deus aceitou ou não aquele arrependimento. Porque quando Esaú correu atrás, ele já tinha perdido a misericórdia. Ele estava errado, sabia que estava errado, e não tinha nada que fizesse ele se quebrantar a ponto de que Deus pudesse transformá-lo. E vamos lembrar que nós estamos vendo um fenômeno no meio da mensagem ao redor do mundo, a quantidade de pastores falsos que já não estão mais pregando a mensagem, que já arrancaram os quadros da parede, que já não estão mais pregando o profeta,
estão tentando pregar só a Bíblia porque estão com medo de perder as pessoas que eles têm evangelizado, porque alguma coisa não está bem, porque a virginécia levantou-se junto com a virgem prudente, mas ela já perdeu o azeite. E se a profecia, e mais cedo ou mais tarde eles vão bater nas portas, deixa-nos entrar, e alguém dirá: não vos conheço. Porque eles estiveram anos com a mensagem na mão e não se encheram do azeite, e hoje estão dando lugar até já a pregadores, irmão, pregadores da mensagem, famosos, nos chamando de bramistas, que nós somos bramistas. Aleluia. Que nós somos bramistas. Que cristãos são eles e nós somos bramistas. Famoso. Jogando sombra em cima de nós, e sombra em cima de Mombrana, e assim por diante. Eu sei que é todo tipo de fanatismo, a mim não importa, mas há uma verdadeira igreja que é preordenada, predestinada, ela é chamada, e a exemplo de Sara, ela teve o seu ventre guardado por Deus, e o inimigo não colocou uma semente nela, porque ela já estava fertilizada, e a palavra já tinha entrado nela, ela já foi batizada com o Espírito Santo, a exemplo de Sara, ela não será enganada. E a promessa magistral que disse o profeta, que a primeira Eva foi enganada, a segunda também, mas a terceira não seria enganada, que Deus colocaria sua noiva no Éden do diabo, mas Deus se garantiria de que ela não cairia, porque ela será guardada como Sara foi guardada, ela será guardada como Maria foi guardada, porque antes de José chegar, o Espírito Santo já tinha chegado. E se nós acreditamos que o Concílio Mundial de Igrejas já está se formando, onde é que está a verdadeira igreja? Deus não pode falhar. Passarão os céus e a terra, mas a minha palavra não há de falhar. Cada eleito e predestinado tem uma promessa. Se tem uma promessa, há uma palavra que Deus disse a respeito dessa pessoa, e aquela palavra terá que se cumprir. Senão nós não somos predestinados. Somos um produto do acaso, de um pregador que foi numa favela e pregou o evangelho, e pessoas aceitaram Jesus. Esse não é o nosso evangelho. O nosso é que nós somos predestinados, eleitos desde antes da fundação do mundo. Nós estávamos nele, viemos da eternidade, estamos voltando para a eternidade. Ele disse: naquele dia vocês vão entender que vocês estão em mim e eu estou em vocês. Essa é a verdade da palavra. Então veja, o inimigo, veja, o inimigo que o semeou é o diabo, e a ceifa é o fim do mundo, e os ceifeiros são os anjos. Assim como o joio é colhido e queimado no fogo, assim será na consumação desse mundo. Mandará o Filho do Homem os seus anjos, e eles colherão do seu reino tudo que causa escândalo e os que cometem iniquidade, e lançá-los-á na fornalha de fogo. Ali haverá pranto e ranger de dentes. Tudo o que foi condenado por William Branham será jogado no lixo. Tudo que a palavra condenou será jogado no lixo. Sim? Veja, então os justos resplandecerão como o sol, porque a verdadeira igreja, ela é luz. Eu não estou atrás da luz, eu sou a luz. Vós sois a luz do mundo. Você tem a palavra em você, a palavra vive em você, você é a luz. Sim? Veja, assim resplandeça. Melhor, então os justos resplandecerão como o sol no reino do seu Pai. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Então nossa justiça, ela não é farisaica. Ela não é farisaica, não é religiosa. A justiça farisaica, tudo que faz é para ser visto. Quer as primeiras cadeiras, quer andar com roupas diferentes, né? Colarinhos virados como os padres, assim por diante, né? E querem ser chamados de mestre, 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 mestre. E tudo que faz é para ser visto. Aquilo que não aparece, ele não quer fazer. Então disse Jesus: se a vossa justiça não exceder a dos fariseus e saduceus, de modo nenhum vocês vão entrar no reino dos céus. Ou seja, estamos aqui por eleição, por predestinação, ocupando um lugar que Deus nos deu para fazer com que a obra avance.
para levar esse evangelho às pessoas que ainda precisam ouvir. Então vamos terminar aqui a leitura. Veja, aprendei, pois, essa parábola da figueira: quando já os seus ramos se tornam tenros e brotam folhas, sabei que está próximo o verão. Então a gente sabe que quando a planta lá fora, ela agora vai amarelar as folhas e vai cair, né? Há uma inteligência que diz para a árvore: olha, o inverno está chegando, vai ser muito difícil, muito chuvoso, muito frio, e Deus manda uma ordem para a vida descer para as raízes. Que inteligência mandou a serva para lá? Aí aquela folha que cai, amarela, não é o fim dela, ela fica no solo e ela vai voltar na primavera, porque a primavera é quando a seiva começa a subir e a folha começa a brotar, e toda pessoa que entende um pouquinho de natureza sabe que quando as plantas brotam é a primavera, e a primavera é a ressurreição, e foi justamente na ressurreição que Jesus ressuscitou. E a ressurreição, veja, é quando nós somos vivificados, veja, e Deus nos dá vida a esses corpos mortais. Então a gente sabe um momento se já é primavera, porque o verão está próximo. E o verão é o tempo da colheita. Se Israel voltou em 48, que tempo estamos vivendo? Se não é mais tarde do que nós pensamos. Os anjos já foram embora. A sociedade entrou em colapso. A igreja entrou em colapso. A política entrou em colapso. Tudo colapsou. Só há uma coisa que não sofreu o abalo: é o reino dos céus que está em nosso coração. Então veja: tornam tenros e brotam folhas, sabei que está próximo o verão. Igualmente, quando virdes todas essas coisas, sabei que ele está próximo às portas. Em verdade, eu vos digo que não passará esta geração sem que todas essas coisas aconteçam. Veja, o céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Então, tomou lugar um outro fenômeno, grande fenômeno, que é a longevidade das pessoas. A geração que estava viva em 48, que viu Israel voltar para sua pátria, essa geração está indo a 90, 95, 96 anos, porque essa geração, não falo de todas as pessoas, morrem alguns aqui, outros ali, mas a geração como um todo não passará até que tudo se cumpra. Isso é um fenômeno que está acontecendo. Estão morrendo pessoas aí que não foram para a academia, não tomaram suplementos, comeram comida qualquer, estão vivendo vidas longas. E não se diz respeito à saúde, tem a ver com a promessa. Por que está isso? Por que está acontecendo? Porque a geração que visse Israel retornar não passaria sem o fim. E nós estamos vendo aí agora a profecia de Gaza sendo devastada, e agora Israel está, pode ler sua Bíblia, está lá em Zacarias, é uma coisa impressionante. As nações ao redor todas estão se levantando contra Israel, de acordo com a profecia. Jerusalém seria um peso para as nações, e por isso que eu estou com uma expectativa. Esse é o primeiro presidente da era moderna, o Trump, que teve a coragem de botar a embaixada americana em Jerusalém. Ninguém mais teve coragem. Quando Bolsonaro tentou colocar, logo eles boicotaram ele e o ameaçaram, mas Trump foi lá e botou, e pronto. O que está acontecendo? Que hora estamos vivendo? E vemos o colapso da igreja. Cada vez mais as pessoas estão mais ignorantes, mais confusas, e você não entende como é que estão mais confusas, e muitos com a mensagem na mão, mais confusos, e as pessoas perdendo o interesse e se tornando mornos, e você percebe que falta o temor, e que eles não estão interessados, eles não estão olhando a coisa com seriedade como seria. E o próximo passo que está aí é o Concílio Mundial de Igrejas. E oxalá amanhã de manhã a gente comece a ouvir as notícias. A América já está colapsada economicamente. A dívida interna americana já se tornou impagável. Num desses dias, esses títulos, esses papéis que as pessoas têm nas mãos, vão perceber que é um papel podre. E aí a gente teve a última eleição do segundo presidente católico. Uma banda disse no tempo dele: tivemos um John Kennedy e haverá um outro. O outro já está saindo. Recentemente ele abriu as fronteiras para que os mexicanos e latino-americanos entrassem na América. Por quê? Porque a Igreja Católica quer encher a América de católicos.
Põe para dentro, deixa eles entrarem. Favorece, dá visto, dá emprego e ajuda social. Porque essa mulher, da visão do profeta, terá que tomar o controle. Essa grande, cruel mulher terá que tomar o controle. E essa mulher é a igreja. Veja, e somado tudo isso, eu não quero dizer que vai ser agora, mas somado tudo isso ao colapso daquele grande terremoto que afundará 2.500 quilômetros por 500 mar adentro, e todas as ilhas vão afundar, esse grande terremoto será um tsunami a nível mundial, e de acordo com a Bíblia, todas as ilhas afundarão, ou seja, ele vai cobrir as ilhas, todas as ilhas. Somado a isso tem o Satã 2, a bomba russa. Uma banda dela até o nome da rua onde ela vai cair. E agora está vindo o cometa chamado Satanás, chamado Diabo. Pode ler na sua rede social, é um cometa que vai passar pela Terra logo depois do eclipse. Será que essas coisas querem dizer alguma coisa? Pode abrir só sua internet. Você já não está passando essa semana agora. Alex, que dia que vai passar, Alex? Você que é astrônomo. Alguém aí sabe da data? Esses dias agora. Hã? 21, isso. Lá nos céus, um cometa com a forma de um diabo. Chifre, etc., cauda. E aí vem um profeta e fala assim: Deus não pode fazer nada na terra sem primeiro botar um sinal no céu. E o sinal aconteceu bem na nossa cara, 2 dias depois do nascimento do profeta. Eu pergunto a você: que tipo de vida você e eu vamos decidir viver? Que tipo de vida você vai decidir viver? Uma vidinha frouxa de mais ou menos, de talvez, de quando der, ou realmente vai se posicionar para levar isso mais a sério e ser mais profundamente sincero que você puder, porque a hora é mais tarde do que nós pensamos. Ainda hoje é um sermão e você pode vir à igreja, mas chegará o dia que nós não sabemos ainda qual será o método de comunicação, talvez um pombo-correio, não sei, talvez um código Morse, não sei, algum tipo de comunicação que vamos, ó, irmãos, teremos um culto escondido debaixo de uma árvore, teremos um culto escondido às 2 da manhã lá num barracão, talvez mais ou menos assim, porque hoje está livre e a gente às vezes escolhe o dia que vai no culto. Mas lá nós vamos correr atrás de uma reunião como essa, vamos correr atrás dos nossos cantores, vamos correr atrás dessas bandas, dessas músicas bonitas, vamos correr atrás de um culto pela internet, e eles vão dominar a internet de modo que nós não podemos mais pregar. E aí, meu filho, a Bíblia tem que estar escrita nas tábuas do nosso coração, e ela vai estar, porque ele prometeu que ela estaria. Ele disse: se minhas palavras estiverem em vós. Então ele quis dizer que um dia a Bíblia vai estar em nós. Aquele que crê em mim, como diz a Escritura, então nós teremos a Bíblia no coração. E ela está sendo escrita através de cada pregação, cada leitura que você faz, cada amém que você dá. Porque você ouve a palavra, recebe ela e depois você fica aguando ela. Amém. Glória a Deus, Senhor. Eu creio que é a verdade, meu Deus. Porque diz o Mambrana, foi assim que Maria regou a palavra, ela recebeu a palavra, creu nela e ela não foi na farmácia. Ela não foi na farmácia fazer um exame de positivo. Ela não foi lá, ó, José, tô, não. Ela botou o sobretudo e subiu a montanha e foi na casa de sua prima. Mas Isabel, o anjo Gabriel foi na minha casa e ele disse que eu sou a virgem de Isaías. Eu recebi a palavra, eu recebi ela em meu coração. E disse o profeta, aí está, é aí onde os incrédulos e cheios de dúvidas nunca vão nos entender. Sabe por quê? Porque Maria recebeu a palavra, Maria creu nela, mas Maria aguou a semente. Em 9 meses, o filho apareceu na barriga dela, porque um anjo veio a Maria, mas a palavra do anjo era a palavra de Deus para se materializar em Maria. Um anjo veio a nós,
mas a palavra do anjo é a palavra de Deus, e nós estamos aguando a semente, aguando a semente. Ela vai aparecer totalmente formada em carne humana, porque o mesmo anjo veio a nós. Aí o segredo é esse, ó. Não é ficar sentado igual a múmia aí, não. Eu falo isso porque aquele peixinho no aquário, né? Você não ouve um amém, aquele parece uma coisa morta. Se está vivo, entendeu que você não está numa sala de faculdade, você não está numa sala de aula, você é um verdadeiro adorador que está adorando em espírito e em verdade, e em seu coração há uma semente, e você está aguando essa semente, dando glória a Deus com alegria. Glória a Deus, amém, Pai. Daqui a alguns meses vai aparecer o filho. Porque escuta, escuta, se lá fora as igrejas denominacionais não estão com vergonha de dar apoio ao seu Messias, ó, entenda o que eu estou te dizendo. Quando foi que o país teve um candidato chamado Messias? Você fala, mas o que tem a ver? Tem a ver? Quando o profeta estava na terra, havia um líder americano com o nome de Ferro e outro com o nome de Barro. Ferro e Barro se encontram nas Nações Unidas, e Khrushchev tira o sapato e começa a bater em cima da tribuna. Se nome não tem a ver, por que Ferro e Barro se encontraram então? Se nome não tem a ver, por que nosso profeta tem 7 letras em seu nome? 3 vezes 7 e um H-A-M. Se não tem nada a ver, depende da forma como entende, só isso. Depende da forma como recebe isso. E eu quero dar glória a Deus. E vai ficar bem difícil, cada vez mais contra nós. Parece que não tem jeito, que não vai cumprir. Mas a semente de Abraão, ela tem a fé de Abraão. Ela vai chamar o que não era como se já fosse. E nós sabemos que haverá um arrebatamento, haverá um aperfeiçoamento e haverá uma colheita. Deixe-me ler algo para vocês mais uma vez, que eu li aqui na terça-feira. Eu estou olhando para esse eclipse dessa forma. A mim não importa o que as denominações estão falando, a mim não importa o que gente da mensagem está pegando de coisa da denominação e misturando com a mensagem, não me importa isso aí. O profeta é William Branham. E ele não foi embora faltando coisas, ele deixou tudo, e essa palavra será vivificada para a verdadeira igreja. Aquilo que nós não enxergamos lá atrás, nós vamos enxergar agora. Opa! Então o Urbano explicou na mensagem, eu vou só resumir, que a lua representa a igreja. Ponto. Não tem que discutir mais, a lua é a igreja. Se a lua colapsou totalmente, quem foi que colapsou aqui embaixo? A lua, a igreja, colapsou. E os que não tinham a revelação ficaram mais confusos, porque a igreja colapsou. Por que colapsou? Porque o Espírito Santo não estará mais trabalhando. Quem entrou, entrou, e quem não entrou, não entra mais. Porque o entrar não é aquela porta ali, o entrar é para dentro do corpo. O entrar é receber o entendimento. O entrar é ouvir, crer e ser selado. Quem não entrou vai colapsar. Vai entrar um monte de confusão, e não entende, e mais suspeita. É, mas eu não concordo com isso, não concordo com aquilo. Não importa. Porque disse o Mambrana, depois que a igreja fecundou, não entra mais nada falso nela. Ela está fecundada. A verdadeira igreja já recebeu o poderoso Espírito Santo. Ela já está fecundada da palavra. Ela já está grávida. Amém? Glória a Deus. Aí você é uma semente. E você dá glória a Deus. Você fala amém. Porque você não pode ir contra a palavra. Porque você é a palavra. Você não pode negar a palavra. E eu vou afirmar mais uma coisa, não, eu vou só repetir, tá? Não se ofenda comigo, eu não estou abonando pecado com isso de forma nenhuma. De forma alguma, tá?
Mas o nosso ventre, que é o nosso coração, ali onde você recebe a palavra, você capta aqui e cai aqui. Esse ventre é guardado pelo Espírito. Como Sara foi guardado, nós também é guardado. O ventre, para receber. Você escuta, crê, e ela vem para o coração. E aí você fica regando ela, ela vai trazer o filho da promessa. Esse vento da palavra. Isso aqui está nessa mensagem, nós vamos chegar lá. Então, a sua semente permanece nele e ele não peca. Isso é profecia. Antes que José chegasse, o Espírito chegou primeiro, segundo conceito, e antes que o rei chegasse em Sara, ela já estava guardada por Deus. Então essas coisas todas são tipos para nós, e nós temos que olhar para isso e ter confiança no coração. Então, quando eu estou dizendo que terminou, haveria um tempo que nós pregaríamos para almas encarceradas. Isso disse uma brana. Chegará o tempo que nós pregaremos para almas encarceradas. É, dói no coração da gente você escutar uma pessoa dizer assim: pastor, eu quero mudar, mas não consigo. Aí você dá um conselho, você fala: não, leia as mensagens, ora. E a gente olha para aquela pessoa com dó no coração, com receio de que já terminou. E a gente torce: Senhor, oxalá não tenha terminado ainda. Porque a hora há de chegar em que a virgem nessa vai bater na porta. Deixa-nos entrar e já é tarde demais. Outros não alcançarão arrependimento, vão pecar, e nada fala mais com eles, está errado. E você vê a pessoa indo para um abismo, ela não consegue voltar. É porque ela não encontra mais lugar para arrependimento, porque o Espírito Santo não está mais trabalhando para arrependimento. A hora é mais tardia do que nós pensamos, muito tardia. E se ele botou um sinal no céu, e se isso atingiu a América, é total o eclipse, onde estava a luz do entardecer. Se é que serve para alguma coisa, eu não sei se serve, mas se é que serve para alguma coisa, misteriosamente ele passa por 7 cidades chamadas Nínive. Para mim não é o sinal de Jonas. O sinal de Jonas foi William Branham. Mas esse eclipse passou em 7 cidades chamadas Nínive, passou por outra chamada Jonas e passou por outra chamada Rapto. Está na internet. Deus não faz nada no céu, na terra, sem botar primeiro um sinal no céu. O grande terremoto que afundará a América, na minha opinião, baseado na mensagem, tá ligado com o nosso arrebatamento. Porque houve um grande terremoto quando Jesus ressuscitou. E eu tenho aqui uma escritura nessa noite para citar para vocês, que é Hebreus 12, veja, versículo 26, ou versículo 25. Vede que não rejeiteis ao que fala, porque se não escaparam aqueles que rejeitaram o que na terra os advertia, muito menos nós, se nos desviarmos daquele que é dos céus, a voz do qual moveu então a terra, mas agora anunciou dizendo: ainda uma vez, né? Então haverá um grande terremoto, ainda uma vez comoverei não só a terra, veja, mas senão também o céu. Então tinha que haver um doido chamado Elon Musk, tinha que haver um doido desse para botar fazer uma aldeia em Marte, tinha que haver um doido desse, porque Deus disse: ainda que faças a tua casa nas estrelas, de lá eu vou tirar. Tinha que aparecer um doido desse, e tinha que aparecer louco para entrar nessas coisas, porque ele não vai. Só está mandando gente para lá, e ele mesmo não vai. Agora ele quer ficar aqui na terra para mandar alface, mandar repolho a cada 100 meses, mas ele não vai para lá. Mas não vai faltar doido para ir para lá. Veja, ele disse: ainda que faças a tua casa nas estrelas, de lá eu vou te arrancar. Então terá que se cumprir isso aí. Sim, veja. Então veja, esta palavra, ainda uma vez, mostra a mudança das coisas móveis como coisas feitas para que as imóveis permaneçam. Então haverá um grande terremoto que será o início de tudo isso. E se esse é o terremoto da ressurreição, os eleitos terão que sair junto. Se Putin vai jogar uma bomba lá antes ou depois, eu não sei, mas ele vai jogar.
Uma banda viu a América destruída por uma bomba atômica. E todas as profecias já se cumpriram. E ele está aí se levantando com toda a sua força. Mambana deu até o nome da rua, rua tal. Ela vai cair aqui. Então, amados, eu não estou querendo botar medo em ninguém. Eu só estou tentando chamar sua atenção, porque se Deus colocou um sinal no céu, é porque vai começar algo na terra. E vai ser algo realmente definitivo. E como a lua representa a igreja, na minha opinião, né, esse é a deixa... Porque tinha que haver apostasia completa para que o anticristo tomasse lugar como levantasse a imagem. Porque se não houvesse apostasia completa, ele não podia entrar. Então agora há a completa. As pessoas vão para a igreja e não entendem nada da Bíblia. Nada! Estão achando que o anticristo é o dragão da China, porque é o dragão, porque é o dragão, porque está vindo, está tomando o mundo e não sei o quê, e agora a inteligência artificial é o anticristo, porque ele tem a cara de um homem. O mistério da iniquidade opera desde o tempo do apóstolo São Paulo. Ele era um espírito, tornou-se um homem, foi coroado e hoje é o falso profeta. E assim que a igreja subir no arrebatamento, ele junta o poder civil e eclesiástico e traz isso tudo a um domínio completo, porque já temos agora a informática, tudo pronto para ele tomar o controle. E dinheiro digital e etc, etc, etc. Então, veja, ainda uma vez mais, né, haverá essa derrubada. Eu vou saltar da página 322, falei da lua, né? Agora eu vou citar aqui o 324, onde Mambana dá a interpretação de quando é que o sol escureceu. Ele falou que foi quando o Papa Paulo VI pisou em Jerusalém. E misteriosamente nós estamos aí com um Papa que foi eleito no dia 3 do mês 3, não, dia 13 do mês 3 de 2013, um Papa com 13 letras em seu nome, que veio dos jesuítas, que tem um líder que é chamado de Papa Negro. E disse uma banda: um dia haverá um Papa Negro. E as pessoas esperaram que era um Papa de pele negra. Não, da instituição jesuíta. Vem da Argentina, que a bandeira é o sol. E ele disse: vocês elegeram o Papa do fim do mundo. Talvez ele disse isso sem saber, como Anás e Caifás disse: olha, esse ano um homem tem que morrer pelo povo. Ele profetizou, de sua própria boca saiu a profecia. Então nós estamos vendo todas essas coisas entrarem e o mundo sendo empurrado para combater o comunismo e se juntando do outro lado na imagem da besta. E para chegar a esse colapso, tem que haver o tempo do abandono completo da palavra. Se a virgem nessa abandonou totalmente a palavra, mas a virgem prudente abraçou a palavra. Então veja o que diz o Mambrana. Eu vou saltar aqui, falando desse eclipse que houve no dia do Papa Paulo VI. Foi um eclipse que teve 7 fases. Então veja, na sexta ele avançou. Eu vou saltar isso aqui. Veja, a total escuridão em 7 estágios. No 7º estágio, a escuridão total chegou quando o Papa de Roma, Paulo VI, foi à Palestina para fazer um passeio santo em Jerusalém. Ele foi o primeiro Papa a ir a Jerusalém. O Papa chama-se Paulo VI e Paulo foi o primeiro mensageiro, e este homem usa esse nome. Note que esse é o sexto, ou o número do homem. Isto é mais do que uma coincidência. E quando ele foi a Jerusalém, a lua, ou a igreja, entrou em escuridão total. Isso é o fim. Se ele olhou para cima e viu um eclipse e disse: é o fim, ele estaria aqui nessa noite e olhando para o céu dizendo: gente, é o fim, acabou. Lá em seus dias foi a primeira cavalgada, hoje em nossos dias é a segunda cavalgada. E todo o caminho que ele percorreu, nós também percorremos. Lá houve um presidente católico, aqui também houve. Lá houve uma escuridão, aqui também houve. Lá foi escuridão, na América havia luz. Agora é o contrário, na América tem trevas. Lá do outro lado o sol está quase nascendo para os judeus. Que hora estamos vivendo? Quantos podem dizer amém? Quantos buscarão uma vida mais profunda? Quantos levarão isso mais a sério? Mais a sério. É mais tarde do que nós pensamos. Meu Deus, se eu pudesse acordar quem está dormindo. Veja,
Então está interpretado. Mamana disse, o sol escureceu quando? Quando o Papa Paulo VI foi em Jerusalém. Então a gente teve em 2012 o grande eclipse, que depois de 25 mil anos, a Terra se alinhou com o centro da galáxia. Misteriosamente o Papa Bento XVI renuncia no dia 28 de fevereiro, no dia em que apareceu a nuvem. E quando ele renuncia, cai um raio em cima do Vaticano. Como se lembra disso? Essas coisas não são qualquer coisa. Isso é para nos mostrar quão tarde é, quão tarde é, quão tarde é. Mombana, se ele recebesse um cartãozinho, para ele já era um sinal. Todas essas coisas lhe chamavam a atenção. Então, nós teremos essa perseguição, isso é claro, isso é bíblico, porque Caim perseguiu Abel, Ismael perseguiu Isaac, e a falsa igreja perseguirá a verdadeira. Nós temos que esperar isso, e o Concílio Mundial de Igreja terá um aperto sobre nós e virá aqui muito breve. Isso é profecia, não preciso ler para vocês, mas eu preciso chegar aqui num ponto que eu quero juntar com a mensagem. Então veja, o trigo e o joio, o Banda vai chamar o joio agora o sistema religioso, o trigo e o joio, que desde a primeira era até agora cresceram lado a lado, serão ceifados ou são ceifados. O que Niceia planejou realizar finalmente aconteceu, com todo o poder, escuta, com todo o poder, com todo o poder da organização, a falsa igreja abandona qualquer vestígio de verdade e se fortalece com o poder político, com o apoio estatal. Roma tomará o controle e as filhas prestarão culto a ela. Vamos lembrar da figura que quando a filha de Herodias, uma jovem bonita, talvez de 16, 17 ou 18 anos, lá no Oriente havia aquela dança do ventre, né? Cheia de joias e bailando, ela chegou ao ponto de despertar tanto desejo no rei, que o rei, na sua loucura, prometeu a ela metade do reino. Pede-me. E a menina, inexperiente, muito jovem, não sabia o que fazer, foi na mãe. Mãe, o que eu faço? A mãe, com ódio de João Batista, disse para a moça, pede a cabeça de João numa bandeja para mim. Ou seja, as filhas estão dançando na frente dos políticos, e os políticos estão alvoroçados porque os crentes estão orando, e cada vez mais deputado, pastor e senador, e cada vez mais a igreja dando apoio, e os políticos estão alvoroçados, e a filha dançando na frente do rei, e a mãe quieta lá no Vaticano. E logo a filha vai perguntar, o que fazer? O que eu faço? Pede a cabeça de William Branham. Encontre essas igrejinhas que pregam sobre esse profeta, porque ele é o único inimigo que nós temos. É o único que desvendou o mistério do cavalo branco, do cavalo vermelho, do cavalo preto, e é o único que sabe aonde eu estou. Ele tem o mistério das sete montanhas, ele tem o mistério dos sete diademas, ele sabe qual é a verdade. Pode ler sua Bíblia, vai ser exatamente isso. Então eu pergunto nessa noite, você está me levando a sério? Quantos estão me levando a sério? Eu faço outra pergunta, você se sente forte por dentro? Vai dar conta? Vai suportar? Porque nós teremos que fechar nossas portas. Muitos de nós vão perder os empregos, porque será exigida a sua fé. Porque Jesus não nos dá uma luz desse tamanho para escondê-la. Essa luz tem que estar no lugar para poder iluminar. Você é a luz do mundo e o sal da terra. E eu não estou lhe botando medo, não é isso? Eu só não posso vir aqui nessa noite
e sem tocar no assunto do eclipse no dia 8, exatamente 2 dias depois do nascimento do profeta, exatamente no tempo em que se completa 117 anos dessa era, no tempo em que o mundo todo está nervoso com essa guerra, o mundo está entrando em colapso. E eu percebo, ouvindo algumas coisas na internet, que me dá até dó de ver gente com a mensagem na mão, cada vez mais longe da verdade. Alguns limpando as paredes, não querem mais ter os quadros, porque não se dá, as pessoas não creem nesse profeta, vão pensar que nós somos idólatras. E só que vão pregar sua Bíblia, só Jesus, só Jesus, só Jesus. E aí eles escondem o livrinho, mas querem pregar aquilo que o mensageiro pregou, mas não querem dar a honra ao mensageiro. E muitas mensagens denominacionais dos nossos púlpitos, que parece uma igreja presbiteriana. E só motivação, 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 levando o povo à cura, e levando o povo a acreditar que são isso, são aquilo, e nada da verdadeira mensagem. Então, vamos seguir aqui um pouquinho. Veja, com todo o poder do Estado, e planeja erradicar para sempre o verdadeiro crente. Mas justamente quando ela está para concluir seu covarde plano, o trigo é ajuntado no celeiro. Ó, preciosa igreja, nós não seremos mortos. Nós não seremos, não passaremos pela tribulação. Ele vai nos arrebatar antes. Eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo esse mundo. E como ele vai te guardar? Te levando embora. Porque antes que José se revelasse a seus irmãos, José mandou sua esposa para casa. Querida, vai para casa com as crianças. E nosso José vai se revelar aos seus irmãos, e nós estaremos no palácio nessa hora. Mas vamos olhar um pouquinho aqui. Veja, mas justamente quando ela está para concluir seu covarde plano, o trigo é ajuntado no celeiro. O trigo e o joio não mais crescerão lado a lado. O joio não mais receberá a bênção de Deus devido à presença do trigo. Por que que hoje tem cura nas denominações? Porque o trigo está aqui ainda. Ainda nós estamos aqui, Deus ainda está abençoando o joio e o trigo. Mas no momento em que o trigo for para o celeiro, nada mais de bênção para o joio. Somente o fogo. Veja, o joio não mais receberá a bênção de Deus devido à presença do trigo. Porque o trigo terá partido e a ira de Deus será derramada no sexto selo, que resultará na completa destruição dos ímpios. Vamos abrir a Bíblia comigo um pouquinho. Em Apocalipse 9, um pouquinho, rapidamente. Espero não tomar muito tempo de vocês. Eu creio que vocês não estão tão cansados que não possam ler isso. Vamos ao sexto selo um pouquinho. Apocalipse 4, né? Apocalipse 6. A grande tribulação, chamada Grande Tribulação, será inaugurada por um grande terremoto. É daqui que tirei o meu pensamento. Se o terremoto que vai afundar Los Angeles e a costa americana é esse grande terremoto, de acordo com Hebreus 12, olha a Bíblia. E havendo aberto o sexto selo, olhei, e eis que houve um grande tremor de terra. E o sol se tornou negro como saco de silício, e a lua tornou-se como sangue. Sinais no sol, sinais na lua, tremor na terra. Como tudo isso está ligado? Alguém aí disse, meu Deus, agora eu escutei. Mas é exatamente isso. Mombrana viu 2.500 quilômetros por 500 afundar para dentro do mar, e a Bíblia fala, todas as ilhas afundaram. Se aquele terremoto que ele previu é o terremoto da ressurreição, no momento em que a noiva sobe, esse grande terremoto que inaugura tudo isso, tudo conectado, e se esse eclipse tem alguma coisa a ver com isso, é mais tarde do que nós pensamos. Talvez não haja um amanhã. Talvez não. Quais são os seus planos? Está olhando para cima? Está olhando para cima? Está olhando para cima? Está olhando para cima? De onde nossa redenção se aproxima?
Essa é a hora de estar olhando para cima. Noé entrou na arca. Moisés saiu do Egito. Nós subiremos. Então, ora, eu disse há pouco que a falsa vinha entrou em plena frutificação nesta era. Seu fruto se desenvolveria e amadureceria. Isto é correto. Então a gente viu as grandes campanhas de cura divina, grandes pregadores, o joio se juntando ao redor desses dons, Janes e Jambres curando os enfermos e com isso matando a influência do profeta, porque a Bíblia fala que Janes e Jambres fariam os mesmos sinais que Moisés, mas resistiriam à verdade. Aquilo foi a irrigação, a água em cima da semente do joio para juntá-los no Concílio Mundial de Igrejas. Recentemente eu chamei a atenção de vocês, houve um movimento nos Estados Unidos, lá numa certa igreja, que as pessoas começaram a cantar e orar por vários dias, buscando o Espírito Santo. Seria aquele o prenúncio do chamado para o Concílio Mundial? Que agora as pessoas estão prontas para isso? E vamos chamar o Concílio Mundial de que a resposta das nossas orações haverá paz agora. Nada mais de contenda entre as igrejas, nada mais de divisão. Somos todos irmãos, paz agora, irmãos. Somos todos uma família. Uma paz falsa, uma paz enganosa, porque eles terão que se juntar de acordo com a profecia. Romana pregou a união das igrejas, pregou a unidade de um Deus, uma única igreja, mas ele falou que teria que haver essa união também no Concílio Mundial de Igrejas. Veja, ora, se eu disse há pouco que a falsa vinha entrou em plena frutificação nesta era, seu fruto se desenvolveria e amadureceria. Isto é correto? Esta igreja, inspirada pelo mal, cheia de iniquidade, será revelada como o grão de mostarda que cresceu até tornar-se uma árvore onde se aninharam as aves do céu. E cada escritura tem uma dupla aplicação. E vamos lembrar que esse pequeno grão de mostarda, que também tornou-se uma árvore, os demônios vieram se abrigar nela. Babilônia tornou-se morada de demônios. O que está havendo dentro das igrejas é uma mistura de feitiçaria, de candomblé, de coisa de umbanda, e gente dançando e dizendo que é o Espírito Santo, e gente rolando no chão, de forma que eles não sabem mais o que é certo e o que é verdade. E as pessoas olhando para os dons e achando que os dons é alguma evidência. Bona falou, não, os dons é só manifestação, não é a evidência. A sua cabeça estará o anticristo, o mistério da iniquidade. Qual é o amadurecimento do joio? É aceitar o Papa, aceitar o catolicismo de novo, voltar para Roma. É a prova que ela está madura. Tudo isso é verdade. E se é verdade, então também tem de ser verdade que a igreja noiva amadurecerá e sua maturidade será uma identificação com seu Senhor por meio da palavra, e sua cabeça que virá a ela é o mistério da piedade, que em verdade é Cristo. E quando a falsa igreja vier contra essa verdadeira vinha, é aí que disse o Mombrana, quando vier o aperto, aí você verá o que vocês viram em pequena escala, vocês verão em grande escala. Oh, que hora gloriosa! Hoje parece que as coisas não estão certas. Deixa vir o aperto, que a falsa vai ser recolhida no Concílio Mundial, mas a verdadeira chegará à plenitude para ir embora no arrebatamento. Quantos pode dizer amém? Eu aprendi isso há muito tempo atrás com um profeta. Um dia vieram a ele que havia lá um problema familiar. Uma de suas filhas estava dando escândalo na igreja, aquilo era contra a família do profeta, estava indo uma coisa escandalosa. E alguém falou mal do profeta, certamente por causa disso. Ele disse, olha, deixa isso para lá, deixa isso para lá. Oh, como é que você pode levar as coisas desse jeito? Você tinha que se importar, é da sua família.
Ele disse: eu estava predestinado a passar por isso desde antes da fundação do mundo. Se eu olhar para o lado, eu vou afundar. Eu olho lá para frente, onde está a promessa. Eu aprendi a não olhar mais para o lado. Eu aprendi a olhar lá para frente. Haverá uma igreja sem mancha, sem ruga, uma igreja perfeita, porque Deus falou a palavra, amém? E o que eu quero dizer para afirmar isso, espero que eu não escandalize ninguém, agora eu lembrei o que eu tinha que dizer lá atrás. Suas falhas e minhas falhas não têm nada a ver. Nós falharemos todos os dias. Mas tem uma coisa que nós não vamos falhar. Nós não vamos dar o nosso ventre para a doutrina falsa. Ele vai guardar a verdadeira igreja para viver de fé na palavra. Se eu olhar para o lado, eu vou afundar. Mas a verdadeira igreja, Ele, o Espírito de Deus, já chegou primeiro. Ele já fecundou a semente. A igreja já está fecundada. Meu amigo Ouro, Orani, antes que José chegasse, o Espírito Santo chegou. Antes que a falsa igreja colocasse algo errado em nós, o Espírito Santo já veio. Ele já fecundou a verdadeira igreja, de modo que não tem nada a ver com as tuas falhas. Você fala, de onde é que você tirou isso? Abraão falhou depois que o anjo veio a ele. Mas quando Faraó foi botar uma semente em Sara, Deus desceu em cena e falou: mete, toca nela que morre tudo que tu tem. Deus já ordenou o diabo: não toqueis em meus ungidos. Quase creio que é verdade? Vamos dar glória a Deus com alegria. Porque Maria glorificou a Deus com alegria. O dia que você aprender a dar glória a Deus com alegria, você verá a palavra crescer, crescer, crescer. Porque o anjo veio a Maria, mas a palavra do anjo era a palavra de Deus. A Maria creu na palavra do anjo, e ela não botou o papelzinho na água lá, ou seja lá que coisa que é aquele negócio lá. Ela botou sobretudo e subiu a montanha. E quando ela saudou a sua prima, que já estava 6 meses grávida, mas nunca recebeu uma mexida da perninha nem do bracinho. A criança estava morta no ventre de Isabel. Quando ela ouviu pela primeira vez o nome da criança, a criança chutou o ventre de Isabel. Isabel disse: de onde vem visitar minha mãe do meu Senhor? Glória! Esse é o crente verdadeiro. Ou você aprende ou não sai dessa mornidão. Ou você aprende a vir para essa igreja e ter alegria com a verdade da palavra, e você vai ver a palavra crescendo a cada dia. Cada dia você vai estar mais gorda, cada dia mais gorda, e num desse dia você será arrebatado. Não fui eu que falei isso, William Branham disse isso. Maria regou a semente dando glória a Deus. Quantos creem que o anjo Gabriel veio a Maria? Quantos creem? Quantos creem que é o mesmo anjo? Se é o mesmo anjo, vai fazer a mesma coisa outra vez. Ele já fez uma vez, vai fazer outra vez a mesma coisa. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele é o mesmo Jesus que está aqui nessa noite. Olha, eu pareço um guri de 19 anos, estou com vontade de dar um salto aqui em cima. Cansado, moído, mas agora peguei vida de novo. Dá um vigor na gente, esse é o segredo. Nós não estamos pulando com o jogo do Brasil, nós estamos pulando com qualquer coisa, estamos pulando com a palavra. A alegria do Senhor é a nossa fortaleza. Meu Deus! O Mombrana disse: Maria regou a semente dando louvor com alegria.
ela não era uma mocoronga com a boca fechada. Ela deu glória a Deus com alegria. E por 9 meses ela passou vergonha, foi rejeitada, foi menosprezada, mas ela sabia quem era o pai, ela sabia qual era a palavra, e ela sabia qual criança ela carregava em seu ventre. Você pode parecer estranho, pode parecer um fanático, mas você sabe que aí dentro está o filho da promessa. Aleluias! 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 E quando a falsa igreja vier contra esta verdadeira vinha, com toda astúcia e poder diabólico, constituído de força política, força física e demônios das trevas, olha só, veja só, força política, tremendo, né? Fazer leis para fechar a porta, força política, força física, a polícia, o batalhão de choque vai bater na porta, força física e demônios, 200 milhões de demônios, a verdadeira vinha, com a plenitude do Espírito Santo e da palavra, fará as mesmas obras de poder que Jesus fez. Então, à medida que ela se aproxima de sua pedra de cabeça, tornando-se semelhante a ele através da palavra, Jesus virá para que a noiva e o noivo possam estar unidos com um para sempre. Escuta, vamos continuar adorando, perseverando, orando, não olhe para um lado, nem para a esquerda, nem para a direita, não importa quantos afundem, permaneça firme, permaneça crendo, não importa quão contrário pareça, haverá um arrebatamento. Amém. Aleluias. Aleluias. As manifestações visíveis do que estive lhe falando já são todas observadas ao nosso redor. Ele disse: o que vocês viram em pequena escala, vocês verão em grande escala. Porque escuta, o que foi só com o profeta na América, vai ser com a igreja universal. Lá no Cazaquistão, Turbiquistão, Zulisquistão, não sei onde vai um cão aí, lá tem um eleito. Lá na China, lá no Japão, lá não sei aonde houver uma semente eleita. Lá a chuva que cair aqui vai cair lá. E disse o profeta que vai ser uma chuva chamada chuva seródia, que tirará a igreja do arrebatamento e será um super exército. Vai saltar os muros e vai passar por dentro das casas. E esse exército não será abatido. É uma trombeta que está soando em Sião, a trombeta verdadeira. Amém? Eu já vou ler algo aqui para vocês, tremendo. Veja, mas também um fato que o profeta para a última era tem de estar trazendo uma mensagem de Deus que precursará a segunda vinda do Senhor, porque através de sua mensagem os corações dos filhos serão convertidos aos pais pentecostais, e com a restauração da palavra virá a restauração do poder. Que tempos cruciais são estes em que vivemos! Quão cuidadosos devemos ser em permanecer fiéis a esta palavra e não tirar dela nem acrescentar a ela, porque aquele que fala onde Deus não tem falado, faz dele um mentiroso. O que particularmente tenho em mente é isto: por volta da passagem do século, a fome por Deus, que foi originada na era de Filadélfia, trouxe um clamor pelo Espírito de Deus. E quando o clamor foi respondido por Deus, enviando manifestações em línguas, interpretação e profecia, um grupo imediatamente muitíssimo contrário à palavra, formulou uma doutrina de que as línguas eram a evidência de ser batizado com o Espírito Santo. As línguas estavam longe de ser a evidência. Elas eram a manifestação, mas não a evidência. A falsidade da doutrina pode não apenas ser vista pela falta de escritura para comprová-la, mas aqueles que aprovaram a doutrina se organizaram imediatamente sobre o fundamento dela, provando que não estavam na verdade, como eles fariam o povo pensar. Oh, parecia bom, parecia
com o retorno do Pentecostes, mas provou que não era. Não podia ser, porque se organizou. Isso é morte, não vida. Parecia tão próximo ao real que multidões foram enganadas. Ora, se não era o genuíno, o que era então? Era a casca, a palha. Sem palha, não tem trigo. Mas a palha precisa para formar o trigo. Na forma de um tenro invólucro verde, parecia como se fosse a coisa real. Porém, assim como pode-se entrar no campo e ver o que se parece exatamente com o trigo e todavia apenas casca, porque o grão de trigo ainda não se formou, assim também isso era apenas a casca tenra que se parecia com o verdadeiro grão ainda por vir. O grão original de trigo do Pentecostes tinha de voltar na última era. Veja, ele foi enterrado em Niceia, produziu um broto em Sardo, cresceu uma bola em Filadélfia e devia amadurecer em Laodiceia. Porém, não podia voltar ao original até que a palavra fosse restaurada. O profeta ainda não tinha aparecido em cena, mas agora, de acordo com o tempo em que estamos, na era da Laodiceia, o profeta mensageiro de Apocalipse 10:7 já tem de estar na terra. Uma vez mais, o assim diz o Senhor, tem de estar aqui pronto para ser manifestado com infalível vindicação. Desse modo, a verdadeira semente já está amadurecendo e a seguir a colheita. Tempo de colheita, sim, tempo de colheita. As duas vinhas que cresceram juntas e entrelaçaram seus ramos agora devem ser separadas. Os frutos dessas vinhas que divergiam tanto seriam recolhidos em celeiros distintos. E aqui é que entra o ponto central disso tudo. Por que terá que vir o aperto? Porque tem que separar a casca do trigo. E é a hora que a gente não quer, mas ela vai vir. Terá que mandar um para um lado e o outro para o outro. E aí nós vamos ver quem realmente está fundamentado na palavra e quem só tinha uma emoção ou só tinha um espírito religioso, porque o aperto tem o propósito de separar os dois. Isso, que Deus nos ajude e que todos nós aqui nessa noite sejamos trigo genuíno. Que todos nós aqui tenhamos convicção de que não somos a palha. Me perdoe, né? Que não fiquemos aqui na igreja por todos esses anos só para pagar o aluguel, pagar a conta de luz, pagar a prestação do terreno. Seria uma coisa muito inútil. Perder a vida. Perder a vida. Que todos possam realmente se aprofundar nessa verdade. Estude, vai na mão do anjo, toma um livro, come ele. Tenha convicção de que está cheio do Espírito Santo. Tenha convicção de que o mundo morreu. Tenha convicção de que você já não é mais nada, que você não tem mais seus pensamentos e que agora a mensagem tomou controle completo de você. Se minhas palavras estiverem em vós, disse o profeta, então a Bíblia tem que estar em nós. Me permitam ir mais um pouquinho? Posso ouvir o amém de vocês? Só mais um pouquinho? Eu sei que vocês estão cansados, mas eu também estou. Mas vamos aproveitar esse movimento do Espírito nessa noite e que vocês estão com o coração aberto e que vocês estão me entendendo, só para selar isso com a mensagem, a palavra falada e a semente original. Tudo que eu acabei de ler aqui está na mensagem, a palavra falada é a semente original. Então deixa eu pegar aqui o suprassumo disso tudo. Eu queria que vocês abrissem a Bíblia comigo em Joel capítulo 2, rapidamente, vamos lá, rapidamente, vamos correr lá. Joel capítulo 2. O que eu estou fazendo nessa noite é Joel capítulo 2. Joel capítulo 2, e daqui eu estou tirando essa leitura, veja, eu estou no parágrafo 223, só para ter a referência de Joel 2, então o tipo de semente que você tem plantado no seu campo, será o tipo de lavoura que você colherá. Se eu estou plantando uma mensagem denominacional, vou colher uma colheita denominacional. Se estou plantando a semente e palavra, vou colher a palavra, tá? Veja, se as denominações desejam mais membros, é isso que elas obterão. É isso que elas têm obtido. Os pentecostais desejam mais pentecostes.
É isso que eles obterão. Mas a palavra produzirá filhos e filhas de Deus que estão vindo. Veja aquela grande chuva tardia que virá, como passa sobre os muros e salta, e seria como um exército chegando. Espere só um momento, o tipo de colheita que você obterá será conforme a espécie de semente que você lançou no campo. Eu espero que vocês me entendam, porque todos esses anos eu insisto em ler a mensagem, pregar só a mensagem e abandonar minhas ideias, abandonar qualquer tipo de exemplo e ficar apenas com o que está escrito, porque é o tipo de colheita que eu quero ter. Porque eu não olhei no que eu semeei. Desculpa, para mim, olhando a colheita, primeiro eu vejo o que eu estou semeando aqui. Então, olha, saltando os muros, né? Olha Joel 2. Tocai a buzina em Sião. Sião é a igreja. Sim? Posso ouvir um amém? Amém. E clamai em alta voz. Por isso que eu tenho uma voz forte. Clamai em alta voz no monte da minha santidade. Qual que é o monte, pastor? A estatura de um varão perfeito. Lá em cima do topo eu estou gritando. Lá onde está a pedra de coroa. Lá onde está o amor divino. Lá em cima. Perturbem-se todos os moradores da terra, porque o dia do Senhor vem. Quantos creram que João foi arrebatado no dia do Senhor? Levanta a mão bem forte. Levanta essa mão aí. Quando João foi arrebatado, ele encontrou um anjo aqui na frente. Quantos lembram disso? Quantos sabem que esse anjo era um profeta? E João quis adorá-lo. O anjo falou: não, eu sou um conservo teu, adora a Deus. Quantos creem nisso? Então é aqui nesse dia que nós estamos. Ele está perto. Dia de trevas. A treva sobre a humanidade. Escuridão sobre a terra. A luz escureceu. Trevas. E de tristeza, guerra. Dia de nuvens e de trevas espessas, como a alva espalhada sobre os montes. Povo grande e poderoso, qual desde o tempo antigo nunca houve. Essa é a primeira vez que aparece a igreja verdadeira. É a primeira vez que aparece esse exército. Era um vale de ossos secos. Depois recebeu nervo. Depois recebeu carne. Depois recebeu pele. Mas na quarta fase entrou nela o Espírito Santo e tornou-se um exército poderoso. Quantos creem que é verdade? Nem depois dela haverá anos adiante. É o arrebatamento. Não haverá outra era. Nós estamos indo para a glória. Posso ouvir o amém? De geração em geração, diante dele um fogo consome, e atrás dele uma chama abrasa. Disse o profeta na mensagem: a ele ouvi. A América tornou-se um campo queimado. A América está como um campo de guerra devastado. Depois que passou a mensagem, atrás não tem mais nada vivo. Está na mensagem: a ele ouvi. Como brasa, a terra diante dele é como o jardim do Éden. Por quê? Marido e mulher se juntaram outra vez, Adão e Eva, a árvore da vida, o mesmo ontem, hoje, eternamente, o mesmo pilar de fogo que estava em Gênesis apareceu outra vez, a mesma árvore de jardim tornou-se acessível outra vez e passou, veja, mas atrás dele um desolado deserto. Depois que a mensagem passou, ela não volta mais. Atrás está tudo devastado. Posso ouvir um amém? Quantos creem que é verdade? Sim, nada lhe escapará, porque a mensagem abrangeu a terra inteira. Depois que passou essa mensagem, disse uma membrana, nos diz que ele estava vivo: eu não oro mais pela América, ela acabou. Porque se não tem mais vida, tem o que atrás? Morte. Veja, o seu parecer é como o parecer de cavalos, e correrão como cavaleiros. Veja, a segunda cavalgada, montada agora num poder. Que poder foi esse? A palavra, sim? Com um estrondo de carros sobre os cumes dos montes irão eles saltando, como ruídos de chama de fogo que consome a pragana,
como um fogo poderoso, ordenado para o combate. Diante dele temerão os povos. Todos os rostos são como a tisnadura da panela. Eu vou lhe dizer, dos que sobrarem para o arrebatamento, não haverá um covarde. Não haverá um medroso. Não haverá um mais ou menos. Só haverá um super exército. Porque essa igreja agora tem um assim, diz o Senhor. Nela está Jesus Cristo. Nela está o poderoso conquistador. Quando Gideão foi chamar o povo para o combate, Deus disse: os covardes, vão embora. Medroso, vão embora. Não sei o que, vão embora. Manda eles na água, vão fazer um teste lá. Acha aí para mim, Rodolfo, rápido, aquela figura do cão bebendo água. Ali estava o teste final. O anjo disse: aqueles que beberem água igual um cachorro, você separa eles. E separa os outros também. Isso foi uma descoberta grande que a ciência fez. Alguns chegavam lá e bebiam, largavam as espadas e metiam a cara na água, mas tinha uma classe de gente que lambia a água com a mão, botava na boca, olhava ao redor e bebia. Metia a mão na água, olhava ao redor, porque era gente de combate, era gente forte na peleja. Não era medroso, que tem medo de uma dor de cabeça, tem medo de uma praga, tem medo do inimigo. É gente que não se acovarda diante de Roma, é gente que não se acovarda diante do governo, é gente que não se acovarda diante das pragas, é gente que não tem medo da morte, porque essa geração não morrerá, ela subirá à eternidade. Pode ler, consegue achar aí rapidinho? Isso é um fenômeno. O cão, ele bebe água assim, igual uma concha. E Gideão separou aqueles que metiam a mão na água e examinavam e tomavam. Olhavam ao redor, não eram gente boba, estavam vigiando o inimigo, mas bebendo a água. É o jeito como você bebe essa água que Deus está te separando. É quem vigia e ora, é quem seleciona, não vai comendo qualquer coisa. Tem gente bebendo lavagem, bebendo água suja, porque não tem discernimento. Qualquer coisa, estou servindo a Deus, estou servindo a Deus, estou servindo a Deus. Servindo a Deus só com a verdadeira palavra, só no verdadeiro corpo de Cristo. Quem não discernir o corpo de Cristo, ou está cego, ou está dormindo, ou está doente. Achou não? Rápido, gente. Vai terminar o culto. Diante, achou? Mostra aí para nós. Isso é fantástico isso aí. Olha lá, olha, dá uma olhadinha. Na câmara lenta. Olha como é que um cão bebe água. Olha lá, olha, olha a concha ali, olha a concha. Olha, olha. Ele não lambe, ele faz uma concha assim. E 300 soldados lamberam a água como um cão. Deus não precisa de multidão, Deus precisa de eleito. Nós não estamos interessados em quantidade, nós queremos é qualidade. É gente que adora a Deus ao redor da palavra. É gente que não é covarde, não tem medo, não se afrouxa, não tem medo de guerra, não tem medo de praga, não tem medo de concílio mundial, não tem medo de porta fechada. Essa gente tem Deus, ela tem o poderoso conquistador aqui dentro. Diante dele temerão os povos. Faz temerão sim, somente a um que agora resiste, até que do meio seja tirado. Todos os rostos são como a tisnadura da panela, como valentes correrão, como homens de guerra subirão os muros, e irá cada um nos seus caminhos, e não se desviarão da sua fileira. Ó noivinha, volta para a fila, volta para a fila. Ninguém apertará seu irmão, irá cada um pelo seu carreiro, sobre a mesma espada se arremessarão, e não serão feridos. Quantos creem que é verdade? Então cai a trombeta em Sião, há um exército poderoso marchando. Amém. Irão pela cidade, correrão pelos muros, subirão as casas, pelas janelas entrarão como ladrão. Diante dele tremerá a terra, abalar-se-ão os céus, o sol, a lua se enegrecerão, e as estrelas retirarão o seu resplendor na hora da colheita. Sim, e o Senhor levanta a sua voz diante do seu exército, o rei, o poderoso, o leão, porque muitíssimos são os seus arraiais,
porque é poderoso, poderoso é executando a sua palavra, porque o dia do Senhor é grande e muito terrível, e quem o poderá sofrer? Ainda assim, agora mesmo diz o Senhor, convertei-vos a mim de todo o vosso coração, e isso com jejuns e com choro e com pranto, e rasgai o vosso coração e não os vossos vestidos, e convertei-vos ao Senhor vosso Deus, porque Ele é misericordioso e compassivo, e tardio em irar-se, e grande em beneficência, e se arrepende do mal. Amém. Oxalá vocês me ouçam nessa noite. Eu vou terminar com isso aqui rapidamente. Meu Deus, eu só quero pegar aqui o suprassumo de estudo aqui. Agora veja, essa chuva da palavra, chuva vindo sobre a semente, eu estou no 274. Agora, o que eles estão tentando fazer? Vejam. Oh, mas a palavra estava com aquele profeta ungido, porque a palavra do Senhor veio ao profeta. Agora Deus não muda o seu sistema. Não, não, não. Ele nunca muda o seu sistema. Agora, o que foi isso? Ali estavam três outra vez, citando lá, né, Billy Graham e Oral Roberts. Ali saiu Jannes e James realizando milagres, como descendo a Sodoma, fazendo um pequeno milagre, cegando o povo, hein? Ali estava Abraão, ungido com Deus e a sua companheira Sara. É isso, certo? E aqui estava Jannes e James realizando milagres, qualquer coisa que Moisés podia fazer no sinal de milagres, sinais, e ali estava a palavra ungida, o profeta, com seu ajudante, o seu assistente. Oh, gostaria de pregar sobre isso por apenas umas 2 horas, correto? Em Gênesis 1, recordem, cada semente conforme a sua espécie, isso deve ser para sempre assim, sempre a esses tipos. Um homem que diria, pode crer que a igreja passaria pelo período da tribulação, eu gostaria de saber onde você obteria uma semente para aquilo. Quando veja, abre aspas, ele faz um pequeno monólogo aqui, né? Quando mesmo bem você diz, ah, eu creio que isso diz isso que eles farão. Tudo bem, você observou lá atrás que a chuva caiu na outra espécie? Onde ela caiu? Noé estava na arca antes do julgamento cair. Sodoma, Ló estava fora de Sodoma antes disso acontecer. Claro, nós não passaremos pelo período da tribulação. Você irá no rapto em um desses dias, com certeza. Por que você tem que ser julgado? Ele, Jesus, suportou minha tribulação. Foi aí onde a minha tribulação, bem ali, ela foi. E eu aceitei, estou livre. Veja, quando eu vir o sangue, eu passarei por vós. Isto é certo. Moisés, veja, salvo, protegido com Israel, enquanto a tribulação caiu. Correto? Toda semente deve vir conforme a sua espécie. Deus fez o homem a sua imagem, conforme a sua espécie, para ser a sua palavra na terra. Veja, para ser a sua palavra na terra. Ele expressou isso em Jesus Cristo, que foi, Deus estava em Cristo, isso é o homem conforme a sua espécie. Quando Deus, que é a palavra, quantos sabem que Ele é a palavra? Quando a palavra estava em Cristo, um homem, homem humano, expressando a si mesmo através dele, aquele foi Deus, a palavra, em Cristo expressando a si mesmo, e Deus no princípio fez o homem conforme a sua própria imagem. E esse é o tipo de homem que Deus faz hoje. O seminário e a incubadora chocam e produzem um punhado de híbridos. Vem as escolas, mas quando Deus chama um homem, ele está em sua própria imagem. A palavra viva nele, isto é certo, aí está ele. Este é o homem de Deus, homem na sua própria imagem, na sua própria semelhança. E Jesus disse que ele faria as obras que eu faço. Então Deus fez o homem conforme a sua própria imagem, segundo a sua espécie. Sua espécie, qual é a sua espécie? A palavra. Ele é a palavra. Então, se um homem nega a palavra de Deus, como pode ser ele a imagem de Deus? Apenas fazer uma pergunta. Pergunta você mesmo. Como pode você ser a imagem de Deus e negar a palavra de Deus, quando a palavra expressa a imagem de si mesma? Oh, ele diz, oh, isso não significa aquilo. A imagem expressa de Deus. Diz, oh, eu disse isso, mas eu realmente não quis dizer isso. Eu estava errado aqui e ali. Veja. Cada semente produz de acordo com a sua espécie. Sim, em sua própria imagem de sua espécie, para ser sua palavra expressa na terra. Agora, Jesus era a palavra expressa de Deus. É você? Então, o que nós seremos? Estou no 279, eu saltei aqui algumas coisinhas. Estou no 279. Veja, então o que nós seremos? Filhos de Deus também, com a palavra expressa na igreja, carregando, e esse é o corpo místico de Cristo, portanto, a mesma obra que Jesus realizou quando ele estava aqui na terra. Vem, esse é o tipo conforme a sua espécie. Agora, você pode ter a espécie luterana,
segundo os luteranos, a espécie metodista segundo os metodistas, a espécie católica segundo os católicos, a espécie pentecostal segundo a sua espécie, a unicidade segundo a sua, os trinitários segundo a sua. Mas se você é da espécie de Deus, isso é diferente. Você é a imagem expressa da palavra se manifestando. Oh, que coisa! Ora, isso tem que ser. Se a água cai sobre isso, isso tem que fazer isso. Então, dele um nascimento, um tipo, e ele depois, Deus fez o homem conforme a sua própria imagem. E eu simplesmente não acho que tenho tempo para esta próxima expressão. É excelente, mas eu não quero, veja, todas as palavras de Deus são excelentes. Vem e veja aqui, onde eu estava suposto a estar na hora do almoço, e eu estou longe disso, vem, cerca de um sexto disso. Correto, vamos apenas deixar isso ali, o que você diz. Agora, quantos podem voltar nessa tarde? Levante a sua mão. Oh, eu não quero lhe segurar muito, agora eu não quero vos desgastar. E agora, vocês rapazes das fitas, apenas deixe a fita correr por uns minutos e eu mesmo terminarei em um minuto. Agora, nosso último pensamento aqui foi que Deus fez o homem na sua própria imagem conforme a sua espécie. Deus fez o homem conforme a sua espécie. Você compreendeu isso? Um homem segundo a sua espécie. Bem, que tipo de homem era ele? Se você olhar para trás e ver o que ele era quando ele foi feito carne, então esse é o tipo de homem que ele faz. É isto correto? Um homem segundo a sua espécie. Amém? Isto é certo, não é? Esse é o tipo de homem. Ele disse outro tempo, certa vez a um homem: você é segundo o meu próprio coração. Um homem segundo o seu próprio coração. Davi, recordam disso? O Espírito de Deus em Davi. Veja, Davi, um rei rejeitado, ou ungido e sempre rejeitado. Davi, o rei rejeitado, subiu a colina quando o seu próprio povo, veja, eu falarei sobre isso nesses próximos 3 minutos, quando o próprio povo de Davi deveria estar em sua própria espécie, o destronou, seu próprio filho, e o tirou do trono. Davi desceu até ali, e mesmo um deles veio ali cuspindo nele, aquele rei ungido, e este velho sujeitinho chegou ali aleijado em sua doutrina. A Bíblia diz que ele era aleijado, você sabe, e ele seguiu cuspindo naquele rei. Observe, Cristo, cuspiram nele, aquele mensageiro ao seu lado, um anjo o representando, puxou uma espada e disse: deveria a cabeça daquele cão ficar? Cuspiu naquele rei. O anjo disse: eu o atingirei matando. Davi disse: levante a tua espada, eu tenho que fazer isso. Subiu no topo da colina de Jerusalém, olhou para baixo, um rei rejeitado, e ele chorou. 800 anos dali, o filho de Davi, o espírito que estava em Davi, em uma porção, se colocou na mesma colina, um rei rejeitado, sendo cuspido e criticado. É isso certo? Eu posso imaginar Deus dizer: aquele anjo estava andando por ali com ele quando ele subiu ao Calvário assim, deveria a cabeça daquele cão permanecer nele? Deixe-o em paz. Oh, estava chegando o tempo. Mas e Davi? Quando ele voltou, a história mudou. Davi chegou cavalgando em triunfo. Esse sujeito correu gritando por misericórdia. Claro, deixa-o em paz. Um dia ele virá em poder. Então o riso virará para o outro lado. Isto é certo. Apenas deixe-os em paz. Mas Deus disse a Davi: você é um homem segundo o meu próprio coração. Quando Deus cria o homem, ele é da espécie, da sua espécie. Davi disse: escondi tua palavra no meu coração para que eu não pecasse contra ti. A única coisa que ele necessitava era a chuva. Davi estaria bem se ele apenas tivesse aquela chuva, mas o Espírito Santo não havia sido dado ainda. Ele tinha a palavra, e a palavra estava nele, e ele podia conhecê-la. Ele disse: eu a escondi no meu coração, Senhor. Ela não floresceu e agiu como deveria, mas eu a escondi ali, Senhor, eu a escondi. Mas quando Jesus chegou, era a palavra manifestada. Tirou o germe disso e o trouxe de volta a palavra. Agora, se o cálice de Davi secou, como será o nosso sem o Espírito? Amém? Não é maravilhoso? Você o ama? Não é maravilhoso? Maravilhoso? Não é Jesus o meu Senhor maravilhoso? Os olhos têm visto, os ouvidos têm ouvido o que está gravado na palavra de Deus. Não é Jesus o meu Senhor maravilhoso? Não é ele? Quantos o amam? Quantos o amam? Ele é maravilhoso. Agora é difícil, amigos, muito difícil. E eu mesmo não tensionei isso. Sim, eu espero que você compreenda isso. Mas hoje estou expressando porque fiz as coisas que fiz. As palavras, cada um de vocês que está aqui, que tem seu nome no livro da vida do Cordeiro, que tem uma promessa da parte de Deus, foram feitos na imagem da palavra, se tornarão na palavra, porque ele criou o homem de acordo com a sua imagem. Posso ouvir o amém? Amém. Não temas, o aperto virá, mas naquela hora, aquele super poderoso Espírito Santo estará sobre nós para realizar as mesmas obras, porque ele prometeu. Vamos nos pôr de pé, amados.
Vamos fazer uma oração. Perdoe se eu tomei muito do tempo de vocês, mas algumas coisas têm que ser ditas e ainda tem muito para se dizer. Vamos agradecer a Deus primeiramente pela vida da pequena Gabriele, que completou ontem. A mãe está agradecendo, irmã Elisandra. Que Deus abençoe a sua vida e restaure a sua saúde, pois está com muita tosse. Ela está aí, não? A menina está aí? Não está? Emanuel, peço oração por cura de uma enfermidade. José Noesi Araújo, ore por mim, por fim do vício do cigarro. José, põe a mão no seu peito e você vai cuspir esse demônio nessa noite. E você vai perder o desejo de fumar. Isso é um poder das trevas que quer te matar. Você tem apenas que crer, porque o seu desejo já é o começo da libertação. Fátima Matos, de Santa Rosa, oração por minha família e por restauração do casamento do meu filho. Vamos curvar nossas cabeças e vamos orar. Senhor Jesus, nós cremos de todo o coração que essa mensagem é a chuva em cima da semente verdadeira. A semente vai chegar à colheita porque é uma profecia. A restauração da árvore noiva está em Joel capítulo 2. A estatura completa do varão perfeito está em Efésios 4. A igreja perfeita está em Efésios 1, uma igreja sem mancha, sem mácula, sem ruga. E eu completo aqui, ela teve seu ventre guardado para a palavra. Se Deus restaurou o ventre de Sara, também restaurará essa igreja e trará ela à plena maturidade. Eu não sei como, se eu olhar para mim eu vou afundar, mas eu estou olhando para a promessa. Essa chuva está caindo sobre a igreja, essa chuva de ensinamento. Essa chuva virá sobre a terra inteira, os eleitos da terra inteira, nesse poderoso batismo com o Espírito Santo. Agora não é mais um homem ungido, mas será um povo ungido de acordo com a profecia. Aquele grão caiu na terra e ele morreu, e agora ele pode se reproduzir outra vez através da palavra. O Urbana não está aqui, mas a palavra está aqui para reproduzir-se a si mesma. Pai, que a Gabriela seja curada da sua enfermidade. O melhor, a enfermidade não é dela, é do diabo. E nós ordenamos o diabo a pegar sua mala cheia de doença e sair da Gabriela, que ela seja completamente curada. Como nós oramos pelo Asaf mais uma vez, que ele receba a completa cura nessa noite e possa estar brincando em casa nesta hora. Pai, o Emanuel tem uma enfermidade. Ela não é dele, ela é do diabo. E pela oração da fé, nós ordenamos a Satanás a pegar a sua mala e sair dessa casa, porque essa casa é reservada para Deus. Que o Emanuel receba a cura. Pai, o José está com a mão no seu peito agora. Em nome de Jesus, eu ordeno a esse demônio do vício do cigarro, esse poder que está matando aquela garganta, matando aquele pulmão, esse demônio será cuspido agora. Esse demônio será jogado fora da boca do José. E o José vai ter enjoo do cigarro. Nunca mais ele vai dar uma pitada, porque Jesus cura, Jesus liberta, Jesus tira da escravidão, pelo poderoso nome de Jesus Cristo. Pai, a Fátima ora pela restauração do casamento do filho dela. Pai, dá graça a essa família para encontrar a graça do perdão. Perdão cura, perdão restaura, perdão traz Deus em cena outra vez, Pai. Faz esse homem ou essa mulher olhar, um olhar para o coração do outro, porque quando eles casaram, eles se amavam. Então entrou um demônio ali de separação para roubar, matar e destruir. Mas Jesus veio para restaurar todas as coisas, Pai. Por essa mãe temente, meu Deus, que essa família receba a restauração. E agora, meu Pai, que a tua graça seja sobre cada um de nós que está aqui. Eu quero que todos curvem a cabeça, os que acreditaram no que eu preguei, os que acreditaram que esse eclipse é um sinal de que algo está para acontecer e querem ouvir o clamor de Joel: convertei-vos a mim de todo o vosso coração, isso com jejum, com choro e com pranto.
Deus não pede que você rasgue a tua roupa. Rasgue o vosso coração. Convertei-vos ao Senhor vosso Deus, porque Ele é misericordioso, compassivo, tardio em irar-se e grande em beneficência, e se arrepende do mal. Só não levanta sua mão se você não vai ser sincero. Mas se você vai ser sincero, levanta sua mão. Você não vai prometer para mim, não. Eu não sou Deus. Mas você já viu o fim. Viu o eclipse do sol. Viu a lua ficar negra. E você sabe que sua vida não está pronta. Você não vai rasgar sua roupa, vai rasgar seu coração agora. Fica com a mão levantada aí. Senhor, há muitas mãos levantadas. E o Senhor não diria o que o Senhor disse nessa noite se não fosse para o nosso bem. A trombeta soou em Sião e eu gritei em voz alta, porque eu não quero que ninguém se perca, meu Deus. Pai, tenha misericórdia dessa mão levantada, mas esse coração rasgado agora, esse coração com vontade de começar de novo, esse coração arrependido que viu o sinal e sabe que Deus tem dado uma nova oportunidade, um novo começo para esse filho de Abraão, para essa filha de Abraão. Pai, abençoe cada mão levantada. Pai, abençoe cada coração. Pai, faz alguma coisa para que a pessoa possa saber que foi mudada nessa noite. Faz alguma coisa para a pessoa saber que aquilo tudo foi embora, que haverá uma mudança nessa noite. Dá esse sinal para essa irmã e para esse irmão, Pai. Dá isso no coração. Faz a pessoa sentir alguma coisa. Como o discípulo no caminho de Emaús, não ardia o nosso coração enquanto ele lia a Bíblia? Não ardia a nossa alma enquanto ele falava conosco? Que cada um seja abençoado em nome de Jesus Cristo. Faça a sua oração. Não saia sem orar. São só.